Queria pedir aqui no palco a presença da professora Carla, representando a subgerência do ensino médio da SEDUC. Professora Raquel, da nossa primeira aula, já pode vir aqui para o camarim. Professora Raquel Furtado, professora de gramática, professor Eulisson de literatura. Hoje nós temos também professora Thaís Fernandes de química e, para finalizar, o professor Mike de biologia. Meninos, muito boa tarde. Boa tarde, pessoas. Não ouvi. Boa tarde, pessoas. Ah, sim. Sejam muito bem-vindos. Espero que todos tenhamos uma tarde prazerosa, diferente, onde nós possamos interagir entre nós, entre as escolas, entre professores de outras escolas, para que a gente possa compartilhar o conhecimento que está sendo disseminado nas nossas escolas, graças ao investimento que o governo de Rondônia tem feito em vocês. Com a plataforma Revisa Mais e Revisa Enem, que eu acredito que vocês estão aproveitando bastante, eu vou passar a fala agora para a nossa coordenadora regional de educação, professora Ana Cristina Leandro, que vai dar uma boa tarde para vocês, para que a gente inicie os nossos trabalhos. Professora? Boa tarde. Esse é o nosso primeiro encontro, né? Esse momento foi pensado para vocês. Nós organizamos esse aulão com o intuito de bater um papo nesse primeiro momento com vocês, né? Porque vocês estão se preparando para um momento que vocês vão experimentar no final do ano letivo, né? Em novembro acontece a avaliação do ensino médio, a qual vocês vão participar, e vocês precisam se preparar. Nós acreditamos que, dando a ferramenta para vocês, vocês conseguirão, certo? Como a Adriana bem colocou aqui, nós somos a sexta melhor classificação em termos de ensino médio no país. Aqui na região norte, nós somos os caras, como vocês costumam dizer, né? Somos o primeiro da região norte, né? E o sexto melhor ensino médio do país. Só que assim, nós vivemos dois anos bem difíceis, né? Vocês concordam? Vocês ficaram sem ter interação presencial com os professores de vocês. Então, esse ano de 2022 é o ano que vocês precisam aproveitar todos os momentos que vocês têm em sala de aula para se preparar para a avaliação. Por que se preparar? O mundo é de quem está preparado. Vocês não podem ficar para trás. Vocês precisam se organizar e ter com vocês aquele princípio, né? O princípio do compromisso e da responsabilidade com o estudo de vocês. Porque todos os objetivos e metas que vocês traçarem para a vida de vocês, vocês conseguem. Mas vocês só conseguem se vocês se prepararem. E esse momento aqui é um momento de preparação, aliás, de auxiliar na preparação de vocês. A escola, os professores sozinhos, eles não conseguem. Eles precisam de vocês. E vocês precisam dos professores e das ferramentas que foram disponibilizadas para vocês. Então, eu gostaria de agradecer a presença de vocês e, em nome da professora Ana Pacini, secretária estadual de educação, agradecer a todos os professores da rede estadual de ensino e que fazem esse excelente trabalho junto aos alunos das nossas escolas da rede estadual. Quero agradecer também ao governador, coronel Marcos Rocha, pelos investimentos que tem feito na Secretaria de Educação, que proporciona para a gente as ferramentas que a gente tem agora e que a gente não tinha antes. Como a Adriana falou, nós temos aqui a plataforma do Revisa Enem, a plataforma do Revisa Mais. São plataformas que vocês podem utilizar para estar aprimorando o conhecimento de vocês continuamente. Saiu da escola, vocês têm uma ferramenta de trabalho para vocês utilizarem.
aproveitem para compartilhar o conhecimento de vocês uns com os outros, dividir, conhecer os colegas de outra escola, se comunicarem, né? E aprenderem um pouco melhor com isso, tá bom? Uma boa tarde para vocês, um bom aulão e eu desejo sucesso para vocês nas avaliações que vocês vão fazer no mês de novembro e no resto do ano, é claro, tá bom? Boa tarde, terceirão. Tudo bem com vocês? Então, meu nome é Carla, eu sou subgerente do ensino médio, né? Estou aqui representando a nossa secretária Ana Passini e a nossa gerente Rosane, juntamente também com a nossa diretora-geral Irani, e agradecer a vocês pelo tempo que vocês estão aqui, agradecer aos gestores pelo empenho, né, de ter trazido vocês aqui. E vamos prestar atenção em tudo, vamos fazer com que valha a pena essa nossa tarde. Então, prestem bem atenção e aproveitem, que o aulão vai ser maravilhoso, viu? Boa tarde para vocês. Cadê as palmas? Isso! Vocês estão com sono, é? Então vamos despertar esse sono aí. Cadê o Major Guapindaia? Cadê o Carmela Dutra? Cadê o JBC? Cadê o Eduardo Lima e Silva? Ah! Cadê o 4 de janeiro? Aê! Cadê o Barão? Beleza, cadê o Castelo? Muito bem. Então agora a gente vai dar aquela relaxada, dar aquela esticada para tirar a preguiça. Cadê o Ulisses Guimarães, tá aí? Não escutei. Cadê o Ulisses Guimarães? Aê! Vamos dar aquela esticada, jogar a preguiça fora. Professora Josiele, da nossa escola Dom Pedro I, que vai fazer um trabalho com vocês agora. Jader, tá no ponto aí, meu filho? Tá. Então a gente vai fazer aqui esse momentinho aqui para jogar a preguiça fora e logo em seguida a gente começa com a aula, tá bom? Isso aí. Só solta quando der a ordem, Jader. Com certeza, que muda você. Eu quero vocês... Tá. Gente, boa tarde. Como ela falou, sou a professora Josiele. Muitos aqui do JBC me conhecem. DJ, soltar o som. Todo mundo em pé, bora. Os que estão chegando agora também lá atrás. Antes da música... Eu fiz uma paródiazinha para vocês, que eu sei que vocês vão gostar. Como eu conheço o gosto assim, de alguns alunos meus, eu pedi umas dicas assim, do que vocês jovens gostam de ouvir e de dançar. Eu quero que vocês decorem comigo assim, ó. Olha a paródia desse ano, bem facinho. Conhece a música? Desenrola, joga de ladinho, desenrola... Ah, eles estão com vergonha. Tudo bem. Vamos à coreografia e à paródia, então. Desenrola, bate, vira. Vem pro Enem comigo. Gostaram da paródia? É só para descontrair. Vamos lá. Vocês já sabem o refrão, né? Então vamos lá. Essa é paródia, sem a música. Desenrola... Vem pro Enem comigo. Desenrola. Vocês têm que virar comigo. Vocês estão me deixando só. É, vem, ó. Vem pro Enem comigo. Desenrola. Bate. Vem pro Enem comigo. Eu quero ver vocês virando aí. Eu sei que o espaço é pequeno, mas dá. Tá bom? Vamos lá. Só mais essa. Desenrola. Vem pro Enem comigo. Desenrola. Vem pro Enem comigo. Qual é a outra que vocês conhecem?
Faz o coraçãozinho, vem pro Enem comigo. Faz o coraçãozinho. Eu quero que vocês façam o coraçãozinho, bora lá. Estão filmando vocês, ó. Cadê o JBC? Bora lá, faz o coraçãozinho. Cadê o... Quem mais tá aí, gente? Major? Tem Major Guapindaia aí? Chegou? Quem mais vai falando aí? Carmela Dutra? Eita, gostei, gostei. Agora o DJ vai soltar o som para nós, que vocês estão com muita vergonha. Pode soltar o som. Em pé comigo, movimentar. Trabalhar o corpo e a mente para receber o ensino que vai vir daqui a pouco, tá? Bem lentinho. Vamos lá. Pode soltar o som. Só balança assim, ó. Cadê? Estavam tão animados agora. Cadê o balão? Cadê o balão? Cadê o balão? Cadê a luzinha? Bora! Os daqui não estão levantando, hein? Cadê o balão? Olha o pezinho! Olha o pezinho! Olha o pezinho! Bora! Acende a luzinha, acende, acende. Joga o braço. Só mexe o braço e a perna. Quero em cima, embaixo. Sobe. Soco na frente. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Bora! Aquece! Eu sei que vocês fazem melhor. Vai vir de novo. Tudo de novo. Abre, abre, abre. Cadê? Bora! Sobe. Respira fundo. Mais. Continua. Sobe e desce agora. Olha o braço. Lembra aqui? Sobe. Dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Mais. Sobe. Mais. Puxa a respiração. Calma pra vocês. Deu pra aquecer? Deu pra cansar um pouquinho? Acordou? Agora a gente vai voltar, calma. Não, não é pra sentar, não. Não. Ó. Esse é pra vocês aquecerem. Não é pra sentar. Vocês estão mais velhos do que eu, que tenho 80 anos. Ó, vocês vão passar a tarde estudando, gente. Aproveita. Aproveita. Agora vai ser volta calma. A música é bem calminha, tá? Peço que vocês me ajudem, porque eu tô com o microfone segurando uma mão. É pra ser as duas. Quando eu soltar, vocês só acompanha, tá? Relaxa agora. Agora é relaxamento. Foi pra acordar o corpo, agora é relaxar pra aula. Solta o som, DJ. Respiração. Solta de novo. Puxa, não tô vendo o braço. Jogou. Consegue cantar? Pode respirar fundo. Todo
todo mundo pra cá. Congela. Troca. Joga lá na frente. Puxa o braço. Ó. Palma para vocês. Gente, para finalizar, agora pode sentar. Agora pode sentar. Já acordou? Já relaxou? Pode sentar. Eu quero deixar uma frase para vocês para esse dia, que diz assim: como essa música falou que a vida não é fácil como a gente quer, né? Tem uma frase que diz assim: a vida não é fácil, mas melhora muito quando a gente estuda. Então, que vocês possam aproveitar esse dia, esse ano, terceirão, tem segundo ano aí que eu sei, e dar o seu melhor, ok? Muito obrigado, boa tarde. Até mais. Valeu. Oi. Valeu, meu amigo Jader. Obrigada, professora Josi, pela contribuição. Eu quero fazer mais uma chamada agora para eu ver se agora vai ficar bonito esse grito, hein? Cadê o pessoal do 4 de janeiro? Cadê o pessoal do Barão? Castelo Branco? São Luís? Major Guapindaia? JBC? Rapaz, a disputa tá pesada, Célio. Cadê o Eduardo Lima e Silva? Ainda não chegou ninguém do Eduardo? Cadê o CTPM 7? E cadê o Ulisses Guimarães? Aê! Faltou alguém de eu chamar? Ah, é verdade! É uma escola... Ela é dinâmica. E quando vocês se depararem na prova lá, com essas questões de variações linguísticas, vocês vão lembrar, olha, a variação linguística tem a ver com o jeito de falar, com a variante de época, com a variante social, com a variante situacional. Então, é isso que vocês têm que entender e vocês, com certeza, nós vamos já treinar aqui, vocês vão conseguir tirar uma nota, ó, bem alta. Pode ir. Quando falamos em variação linguística, nós analisamos os diferentes modos em que é possível expressar uma língua, levando em conta a escolha das palavras. Gente, eu estava pensando antes de vir para cá, estava pensando em dinheiro. Aí eu pensei, olha, dinheiro. Existe tanto nome para a palavra dinheiro. Viu metal, cascalho. Eu já ouvi até a pessoa dizer assim, hoje sai o faz-me rir. Então, olha a diversidade que tem a palavra dinheiro. Se eu fosse pedir para vocês listar aqui, vocês iam saber mais do que eu. Porque tem inúmeras formas de falar dinheiro. Então, isso é a língua. A língua, ela é a nossa expressão básica. É por isso que ela muda de acordo com a cultura, com a classe social, com a idade, com o contexto, com a região, com a época, com as experiências, com as necessidades do indivíduo e do grupo onde a gente se expressa. Olha só, gente, quando você vai para uma reunião ou você vai para uma entrevista lá, um estágio lá do tribunal, você vai todo arrumado e lá na entrevista você vai procurar falar a linguagem mais próxima da linguagem padrão. Eu comparo a linguagem igual roupa. Não é que existe a melhor e a pior, existe a inadequada e a adequada.
Digamos que eu viesse aqui dar aula hoje e eu viesse toda de preto, roupa brilhante, maquiagem pesada. Aí vocês iam dizer, nossa, essa professora está inadequada, né? Eu poderia estar me sentindo bem, mas perante alguns eu estaria com a roupa inadequada para o aulão. Assim é a linguagem. Há situações que a gente precisa usar a linguagem formal padrão, a norma culta. A norma culta padrão é, vamos colocar aí numa escala, é a considerada de prestígio social. E é a que o Enem e mandioca são a mesma coisa, só que faladas em diferentes regiões. Assim, se eu fosse perguntar para vocês, por exemplo, a palavra menino, poderia ter o quê para menino? Guri, moleque. Né? Tudo isso seriam palavras que também se referiam ou se referem a menino, guri, moleque. Então a gente tem que entender que a variação linguística, ela se preocupa com o valor de cada um, né? Seja situacional, geográfica. Uma pessoa que é lá do Rio de Janeiro, ela fala diferente de um nortista. Eles têm aquele S chiado, eles dizem assim, X, né? Tem já, você consegue identificar quem é do interior e quem é da cidade. Tudo isso através do som, porque nós temos o quê? A mudança tanto no som, que diz a ver com fonema, tanto com a palavra escrita, que é o léxico. Então, a gente tem que se preocupar com isso também, tá bom? Nós vamos começar a treinar agora, pode passar, questões que já foram do Enem, e vamos ver se vocês conseguem aí pegar e resolver. Diz assim, eu gostava muito de passear, sair com as minhas colegas, brincar na porta de casa de vôlei, andar de patins, bicicleta. Quando eu levava um tombo ou outro, era eu a palhaça da minha turma, risos. Eu acho que foi uma das fases mais, assim, gostosas da minha vida. Foi essa fase de 15, dos meus 13 aos 17 anos. Aí tem o nome, sexo feminino, 38 anos, nível de ensino fundamental. Ela é Projeto Fala Goiana. Um aspecto da composição estrutural, que caracteriza o relato pessoal de APS como modalidade falada da língua é, letra A, é o predomínio da linguagem formal entrecortada por pausas, letra B, a gente está fazendo Enem, é o vocabulário regional desconhecido em outras variedades do português, C, é a realização do plural conforme as regras da tradição gramatical, D, é a ausência de elementos promotores de coesão entre os eventos narrados, sensíveis a um leitor iniciante. Levanta a mão quem acha que é a A. Levanta a mão quem acha que é a B. A C. E a D. E os que estão em cima do muro. E a letra E. Vamos ver se vocês acertaram. Pode passar. Parabéns, acertaram. É o predomínio de linguagem informal entrecortada por pausa. Percebe como não é difícil a variação linguística quando a gente tem ela na prática? Você vai identificando. Vamos para mais uma pergunta. Essa é grande, ó. Diz assim, corrida do submarino à festa de aniversário trem. Leitores fazem sugestões para o Museu das Invenções Cariocas. Falar caraca a cada surpresa ou acontecimento que vemos, bons ou ruins, é invenção do carioca, como também o vacilão. Cariocas inventam um vocabulário próprio. Dizer mermão e é mermo para um amigo pode até doer um pouco no ouvido, mas é tipicamente carioca. Pedir um choro ao garçom é invenção carioca. Chamar um quase desconhecido de querido é um carinho inventado pelo carioca para tratar bem quem ainda não se conhece direito. O ele é um querido, é uma forma mais feminina de elogiar quem já é conhecido.
Entre as sugestões apresentadas para o Museu das Invenções Cariocas, destaca-se o variado repertório linguístico empregado pelos falantes cariocas nas diferentes situações específicas do uso social. A respeito desse repertório, atesta-se o, letra A, desobediência à norma padrão requerida em ambientes urbanos, inadequação linguística das expressões cariocas às situações sociais apresentadas, letra C, reconhecimento da variação linguística segundo o grau de escolaridade dos falantes, letra D, identificação de usos linguísticos próprios da tradição cultural carioca, e letra E, variabilidade no linguajar carioca em razão da faixa etária dos falantes. Letra A, quem levanta a mão? Letra B, letra C, letra D, letra E. Vamos ver se vocês acertaram. Pode passar. Parabéns! Muito bem. É isso aí, meu povo. A linguagem é linda, né, gente? Terceira questão, vamos lá. Se há uma saída para a escola, se ela quiser ser mais bem-sucedida, aceitar a mudança da língua como um fato, isso deve significar que as escolas devem aceitar qualquer forma da língua, de cultura dos mesmos jornais, ou de seus colunistas, Círio Possente. Círio Possente defende a tese de que não existe um único português correto. Assim sendo, o domínio da língua portuguesa implica, entre outras coisas, saber, letra A, descartar as marcas da informalidade do texto, letra B, reservar o emprego da norma padrão aos textos de circulação ampla, letra C, moldar a norma padrão do português pela linguagem do discurso jornalístico, letra D, adequar as formas da língua a diferentes tipos de texto e contexto, e letra E, desprezar as formas da língua prevista pelas gramáticas e manuais divulgados pela escola. Letra A, letra B, letra C, letra D e letra E. Vamos à resposta. Muito bem, com certeza vocês estão compreendendo. Questão 4, meu povo, já eu vou cantar uma música para vocês aqui. Essa é fácil, bem fácil. Lembrando, gente, que como em todas as provas, até mesmo na prova de linguagem, existem as questões fáceis, médios e difíceis. Então, são em todas as provas, né? Você não sabe se você vai estar fazendo uma questão fácil ou difícil. Isso é natural, né, do Enem. A gente sempre analisa isso aí. As dimensões continentais do Brasil são objeto de reflexões expressas em diferentes linguagens. Voltou? Obrigada, gente. Essa daí, ó. As dimensões continentais do Brasil são objeto de reflexões expressas em diferentes linguagens. Esse tema aparece no seguinte poema. Que importa que uns falem mole descansado, que os cariocas arranhem os R's na garganta, que os capixabas e paroaras escancarem as vogais? Quem se tem os 500 réis meridional, vira 5 tostões do rio para o norte, juntos formamos esse assombro de misérias e grandezas, Brasil, nome de vegetal, Mário de Andrade. O texto poético, ora reproduzido, trata das diferenças brasileiras no âmbito étnico-religioso, B, linguístico-econômico, C, racial e folclórico, D, histórico-geográfico e letra E, literário e popular. Qual que vocês acham? E? Vamos à resposta para ver se vocês acertaram.
Gente, cuidado, hein? Olha, tem que ter cuidado nessas pegadinhas. B, falou B. Parabéns. Questão 5. Essa questão 5. Todas as variedades linguísticas são estruturadas e correspondem a sistemas e subsistemas adequados às necessidades de seus usuários. Mas o fato de estar a língua fortemente ligada à estrutura social e aos sistemas de valores da sociedade conduz a uma avaliação distinta das características das suas diversas modalidades regionais, sociais e estilísticas. A língua padrão, por exemplo, embora seja uma entre as muitas variedades de um idioma, é sempre a mais prestigiosa, porque atuam como modelo, como norma, como ideal linguístico de uma comunidade. Do valor normativo decorre a sua função coercitiva sobre as outras variedades com a que se torna uma ponderável força contrária à variação. Celso Cunha, vamos lá, pergunta. De acordo com o texto, em relação às demais variedades do idioma, a língua padrão comportamental comporta-se de que modo? Letra A, inovador, letra B, transigente, letra C, restritivo, letra D, neutro e letra E, aleatório. Aleatório. Quem acha que é aleatório? Quem acha que é neutro? Restritivo? Transigente? Inovador? Vamos à resposta? Essa daí também vocês erraram, hein? Tem que ter muito cuidado. Por que que é restritivo? Porque a gente pega a língua ou a gente pega a norma padrão e coloca a língua padrão como norma de prestígio. É a melhor. Fulano fala errado. E aí, se você usa isso, você vai estar praticando o chamado preconceito linguístico, tá, gente? Então, muito cuidado com isso aí. Vai que essa pessoa não teve acesso à escolaridade, não foi alfabetizada, que nem vocês têm esse... eu vi uma situação, um menino sorrindo de uma senhora que falou problema, pó. Aí ele, né, não pode haver esse tipo de constrangimento na língua, tá bom? Até porque eu já falei que as variedades linguísticas, as variações linguísticas, elas têm a ver com o sexo, com a idade, com a escolaridade, com a região. Se eu colocar um português, um angolano e um brasileiro falando, ixi, vocês vão ver a diferença. É a variedade linguística, são as variações linguísticas, tá bom? Não existe uma norma melhor ou, vamos dizer assim, uma que é menor e outra melhor, não. A norma culta padrão é que nós estudamos na escola. É a norma onde vocês vão ser cobrados no Enem, tá? Isso ela tem um valor e um prestígio maior, mas as demais também são importantes. Questão 6. Em bom português. No Brasil, gente, as palavras envelhecem e caem como folhas secas. Não é somente pela gíria que a gente é apanhada. Aliás, não se usa mais a primeira pessoa, tanto do singular como do plural. Tudo é a gente. A própria linguagem corrente vai se renovando. E a cada dia, uma parte do léxico cai em desuso. Minha amiga Lila, que vive descobrindo essas coisas, chamou minha atenção para os que falam assim. Assiste aí uma fita de cinema com um artista que representa muito bem. Os que acharam natural essa frase, cuidado. Não sabe dizer que viram um filme que trabalha muito bem. E irão ao banho de mar de vez, em vez de ir à praia. Vestido de roupa de banho, em vez de biquíni. Carregando guarda-sol, em vez de barraca. Comprarão um automóvel, em vez de comprar um carro. Pegarão um defluxo em vez de um resfriado. Vão andar no passeio em vez de passear na calçada. Viajarão de trem de ferro e apresentarão sua esposa ou sua senhora em vez de apresentar sua mulher. A língua, ela varia no tempo, já falei sobre isso, no espaço e em diferentes classes socioculturais. O texto exemplifica essa característica da língua, evidenciando que, letra A,
O uso de palavras novas deve ser incentivado em detrimento das antigas. Letra B. A utilização de inovações do léxico é percebida na comparação de gerações. Letra C. O emprego de palavras com sentidos diferentes caracteriza a diversidade geográfica. Letra D. A pronúncia e o vocabulário são aspectos identificadores da classe social a que pertence o falante. E letra E. Letra B. Constrói-se a partir da exploração de dois dos significados do verbo tocar. Letra C. Compõe-se a partir do significado que se atribui ao verbo entender nas áreas rurais do Brasil. Letra D. Deriva do fato de Rosinha dominar melhor do que Chico Bento a língua portuguesa. Letra E. Constrói-se a partir da ridicularização do falar e da cultura do homem do campo. Geralmente vocês vão encontrar no Enem algumas tirinhas, cartoon, tem que saber interpretar também, tá bom? E aí, letra A, letra B, letra C, letra D, letra E. E a resposta? É raro ser, mas meu Deus do céu. Constrói-se a partir da exploração de dois significados do verbo tocar. Meu Deus, gente. Eu posso tocar em alguém e eu posso tocar a minha. Um pouquinho antes de eu cantar. Ela retrata o quê? Olha, meu tempo. Ela retrata assim, a luta dos sertanejos, vamos colocar aqui, né? Do povo nordestino pela busca e pelo reconhecimento não só do seu lugar, mas também da linguagem, tá? Por isso que essa música aí, Asa Branca, que foi escrita 3 de março, mais ou menos, de 1947, pelo Luiz Gonzaga, ele tenta colocar para todos, né, uma situação que o nordestino, que o sertanejo vivia, não só a questão da linguagem, do preconceito, mas também como toda dificuldade, né, do clima que eles tinham lá, a questão da seca, tá bom? Quem não sabe o que é Asa Branca,
Asa branca é uma espécie de pombo, pomba. E ela, na asa dela, ela tem um risquinho branquinho. Só que na época da seca, ó, ela vai embora. Ela não fica lá, né? Então, até a asa branca já tinha ido embora, né? Então, por isso que essa música, eu acho importante a gente trabalhar quando trabalha, quando faz a revisão da variação linguística, porque ela tem algumas expressões da fala, dessa fala que às vezes a gente critica, alguém que fala problema, dificuldade, mas não sabe que essa pessoa não teve o mesmo acesso que nós tivemos, né? Bom, deixa eu ver se eu consigo cantar aqui, Eulis, essa música. Bom. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Que braseiro, que fornalha, nenhum pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede meu alazão. Até mesmo asa branca bateu asas no sertão. Então eu disse a Deus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Então eu disse a Deus, Rosinha, guarda contigo meu coração. Hoje longe muitas léguas, numa triste solidão, espera a chuva cair de novo pra me voltar pro meu sertão. Espera a chuva cair de novo pra me voltar pro meu sertão. Quando o verde dos seus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, viu? Que eu voltarei, viu, meu coração. Eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei, viu, meu coração. Obrigada, gente. Então, essa música, gente, ela tem algumas óio, teus óio, eu voltarei, né? Então, toda essa angústia que ele tinha, tanto do reconhecimento do povo nordestino, da situação que o sertanejo vivia, ele coloca na linguagem, né? E até foi censurada, né? Devido a essas palavras, plantação, né? O povo de lá falava desse jeito, ele colocou, ele reproduziu, na verdade. Então, uma música muito linda. Eu estava vendo que ele depois lançou outra música, A Volta da Asa Branca, porque ele saiu do Nordeste, né, nessa época, e ele deixou o grande amor dele lá, que era Rosinha, e depois ele faz uma nova música falando do retorno dele, né, o que acontecia muito com os nordestinos, sertanejos, que saíam, migravam para outras regiões em busca, né, porque a gente sabe que devido à seca não tinha do que viver, não tinha o que comer, e eles iam em busca de outras em outros lugares, em outras regiões, para trabalhar em busca do dinheiro. Então, tudo isso tem nessa música. Meu povo, por hoje é só. Obrigada. Eu sou a professora lá, Raquel lá do Castelo Branco. Valeu, professora Raquel. Muito obrigada pela sua participação. Valeu mesmo. Show de bola. Tio Jader, temos sorteio agora ou não? Valeu. Beleza.
Então vamos dar sequência aos nossos trabalhos aqui. Eu quero só fazer um lembrete. Quem tiver com sede tem que beber água lá fora. Não pode consumir bebida nem comida dentro do teatro, tá bom? Vamos dar sequência então. Nossa segunda aula de hoje, nosso querido professor lá da Escola Major Guapindaia, professor de literatura, Eulison Nogueira. Cadê as palmas? Professor Eulison Nogueira, que vai nos abrilhantar nossa tarde com um aulão de literatura. Seja muito bem-vindo, professor. O palco é seu. Boa tarde. Cadê o Pedrinho? Tá dormindo, Pedrinho? Vai ver que você não sabe desse meme. O velho aqui sou eu, pô. Como é que é o lance lá? É... Não, peraí. Tem que fazer todo mundo, mas como é que é? Hoje tem literatura. E aí? Vamos botar o pedrinho pra cima, meu amigo. Olha só. É muita informação aqui, isso dá medo. Pode passar o slide. Né? Bom, nossa aula de literatura, minha voz de alto microfone, meu Deus, então. Primeiro agradecer a vocês por estarem aqui. Espero que tenham. Transmissão? Onde que... Ah, tem que ficar aqui, é. Gente, que chique, tem um negócio. Tô bem, pô, pra galera ver lá fora e tal. Só aqui, Adriano, não pode caminhar não, é? Eu tô hiperativo. Vamos lá, então. Olha só. Cara, vou começar com alguns conceitos básicos. A gente tá aqui trabalhando pro Enem, eu quero aluno aprovado, eu adoro nomes aí em destaque. Então, vocês são o nosso objetivo de aprovação. Começa por aqui. Né? Então, hoje você vai pegar seu caderno, seu celular, bater foto, fazer o que você quiser, gravar a minha voz. É levar para casa, vai estudar e vai apaixonar-se por literatura. Por quê? A tua prova de Enem, vou começar por aqui, Raquel, deu uma brilhante aula de linguagem. Inclusive, Raquel, saudades, hein? Não vou dizer onde eu conheço a Raquel, como minha professora. Lá no Castelo Branco, eu sou aluno de escola pública. E aí a Raquel falou aqui de linguagem, tudo que acontece no universo da linguagem. Vocês tiveram variação linguística, um pouco de gramática. Ela cantou aqui, né... Asa Branca, e vocês ajudaram, isso foi muito bacana. Isso tudo é um processo que também perpassa pelo universo da literatura, beleza? Então, pode passar o slide, tem um passador, eu peço para passar. Aê, beleza? O que me interessa aqui, velho, é isso aqui, ok? O que você vai encontrar na sua prova de Enem em relação à literatura? E digo mais, 48% da sua prova é de literatura. Mas, professor, como assim? Eu nem tive isso no ensino médio, tem... Você tem professores competentes que, durante a aula de português, vão falando alguma coisa de literatura. Então, você vai ter uma prova em que você precisa conhecer conceitos, definições, você precisa conhecer autores de obras. Por exemplo, Machado de Assis. Quem nunca ouviu falar de Machado de Assis? Quem nunca ouviu falar de Machado de Assis? Ninguém, né? Você tem duas coisas que a escola tem, Machado de Assis e Mafalda. Não falta. Toda prova tem uma Mafalda e Machado de Assis. Por quê? Primeiro que o Machadão de Assis é o nosso principal autor da literatura brasileira. Segundo que a Mafalda tá lá, não sei porquê, a gente adora ela, gostou, colocou, né? E ficou e tá aí. Né? Mas em literatura, Machado de Assis. O que você vai encontrar na sua prova? Olha só, figuras de linguagem. Sabe figuras de linguagem? Vocês cantaram pra mim agorinha aqui, Acorda Pedrinho. Essa música que vocês estão aprendendo aí, que vai durar 2 dias, porque é TikTok, né? Então vai durar hoje, amanhã, depois, acaba, vão inventar outra. Trabalha com processo de figuras de linguagem. São metonímias. Sabe o que é metonímia? Sabe aquele teu amigo metido a sabedor de português? O chato, tem sempre o chato, né? Ele acha que ele fala corretamente, tudo que ele fala é certo, não tem sempre esse. Ele não fala por favor, ele fala por obsequio. É, ainda é grossa voz, por obsequio, pode dar-me um copo com água... É. Aí ele tá lendo uma obra, ele é o chato, tá lendo uma obra, não é chato porque tá lendo obra, é chato porque fica querendo se aparecer. Aí ele diz assim, eu tô lendo, eu tô lendo Graciliano. Esse lendo Graciliano é o quê? Metonímia. Ô, ensino médio,
quero passar em medicina, bora. Metonímia. Você faz uma troca de um todo pelo nome do objeto. Você não toma refrigerante, você toma coca, né? Assim que você faz? Vou ali comprar uma coca. Chega com um dia de uma chama de coca. Metonímia. É o processo. Você nunca comprou palha de aço. Alguém que já comprou palha de aço? Mentira, você compra bombril. E quando chegava em casa, você apanhava, que não tinha a palavra bombril, tu voltava. Tem bombril não, mãe. Pá, volta. Aí tinha lá, solão, brilhante. Né? Tu não sabia que aquilo era palha de aço. Por quê? Nós usamos o processo da metonímia. Metáfora é a mesma coisa. Né? Tem uma música que eu gosto muito do Humberto Gessi, cantor de Engenheiros do Havaí, que ele diz: seus lábios são labirintos. Olha que coisa mais, né, forte de dizer para alguém. Seus lábios são labirintos que atraem meus instintos mais bacanas. Tá vendo? Né? Os lábios como labirintos são uma metáfora. Metáfora é o quê, senhores? Senhores, é do sério. É uma comparação, né? Uma comparação subentendida. Isso é metáfora. Na tua prova de Enem cai metáfora? Sim ou não? Não, despenca. Sempre tem metáfora, gente, porque todo o processo de linguagem na literatura basicamente é metafórico. A gente vai usar as imagens para que você vislumbre, imagine, para que você tente entender aquele aspecto ali literário que a própria palavra vai ter. Ficcionalidade, ou seja, a literatura é um texto de ficção. Eu posso pegar a corda de literatura? Não. Tem gente que lê lá o Machado de Assis, Dom Casmurro, e passa a vida inteira. Mas esse bem que não era tóxico, meu Deus do céu, esse bem era capítulo também, não era fácil, né? Como se fosse alguém real. Você pergunta quem é o Bentinho, mano? É do livro. É ficção. É como você pegar um filme e dizer, nossa, mas aquele filme tinha uma cena que não pode circular. Ei, é ficção. Não é realidade. Ficção vem de um conceito de um cara, eu vou viajar longe, velho. O cara chama-se Aristóteles. Ele vai dizer que existe a mimese. Sabe o que é mimese? Imitação da realidade. Filme imita a realidade? Sim ou não? Mais ou menos. Novela imita a realidade? Mais ou menos. Bora lá. Novela se passa em Copacabana. Você agora trabalha, tem seu dinheiro, vai viajar para o Rio de Janeiro. Quando você pisa no Rio de Janeiro, a mesma cena que tu vê na novela de Copacabana, o jeito que a rua é, você vai encontrar no Rio de Janeiro? Vai, o cara, não, peraí, vamos mudar a rua aí, o fulano tá chegando, tá? Negativo, é a mesma rua que tava no filme, que vai estar na novela, vai estar na realidade, só que o processo é diferente, ele é ficcional, e a gente tem que entender que a literatura, ela é ficção, ok? E o texto, ele é subjetivo, aí eu gosto, porque existe o texto objetivo, aquele texto duro, aquele texto de redação padrão Enem, né? Que você pena para escrever, introdução, desenvolvimento, conclusão, argumento, papapá. Cara, ali, texto objetivo. Dá para brincar no texto, fazer um texto literário na redação de Enem? Tema do Enem é caminhos para combater a desigualdade social. Aí tu coloca lá, um dia Pedrinho estava dormindo e ele não queria acordar, porque ele achava que a sociedade que ele vivia era desigual. Pode acontecer isso? Não, não, não pode, porque isso é a ficção, e aquele texto é objetivo. Quem trabalha com essa questão do subjetivo, isso aqui tremeu, hein, eu achei que era terremoto, ontem deu terremoto, é a literatura, beleza? Senhores, olha só, modernismo, romantismo, barroco, quientismo, realismo, naturalismo, parnasianismo, simbolismo, são coisas que você precisa dominar. Estou falando com o aluno de ensino médio. Tem que dominar, velho. Tem que entender o que foi o modernismo. Quem são os caras do modernismo? O que eles queriam? Qual era a proposta? Literatura é isso no Enem. Romantismo. Lembra do romantismo? Vamos pegar um exemplo do romantismo. Esperar o príncipe encantado. É. Ai, eu sonho com ele, que ele... Ele vai aparecer no cavalo branco e tal, aí o menino sonha com a herdeira, né? Tomara que ela seja herdeira, uma donzela e tal. Aí chega no ensino médio e cai na realidade. Não tem príncipe encantado. Tem príncipe engasgado, encantado não tem. A donzela também não acontece. A vida é real.
O romantismo trabalha com a vida irreal, o subjetivo. A literatura que trabalha com a alta imaginação. Família perfeita, igreja perfeita, escola perfeita. Tudo que acontece para chegar ao perfeito é o romantismo que trabalha. Realismo não. No realismo, por exemplo, ó, você vai pegar uma literatura, deve estar ali embaixo, não vi ele escrito ali. Você vai pegar uma literatura que escancara os problemas da sociedade. Escola tem problema? Eu não. Ah, mas, ó, a galera do Castelo Branco, tá aí o pessoal do Castelo Branco? Cadê o pessoal do Castelo Branco? Do Castelo Branco, mano. Olha aí, ó, tá vendo, ó? Terceiro B, 2010. Pode procurar lá. Tá lá o meu nome. O único terceiro B que prestou. Até então, de vocês prestem, tomara que sim. Olha só. A escola é perfeita, segundo alguns. Segundo outros, não. O que torna uma escola perfeita? Depende do teu parâmetro. Mas sempre tem algum probleminha. Uma torneira que tá vazando, o banheiro que não funciona. Não tem qualquer lugar, até na tua casa acontece. O realismo faz isso. Ele diz, olha, problemas acontecem e ninguém é perfeito. A família, às vezes, tem alguns probleminhas. Tem um pai que vai lá, dá uma volta, entendeu? Acontece. Ah, eu casei uma vida inteira. Quem sabe? A vida inteira pode ser até amanhã. E aí? Esse é o realismo. Ele faz o quê? Escancara. Machado de Assis era um cara que começou escrevendo obras românticas. Mas você já viu gente azeda ser romântica? Não é. Né? Aquela pessoa que não sabe ser romântica. Dá essa flor aí. Pega essa flor. É pra ti, toma. Pronto. Deu a flor. Sou romântico. Né? O romântico não. Ele fala, olha que linda flor. Parece um amigo meu que tá apaixonado. Ele diz, olha que linda flor. Parece com você. Tão linda feito você. Cheirosa feito você. Então tem todas umas palavras, uns adjetivos utilizados para fazer, né, aquela volta toda. O romântico. O realista não. A mulher assim, a espiançada acabou e bora. Pronto. Realista. Escancaram os problemas. Ali eu tenho uma literatura chamada naturalismo. A literatura que vai ser uma obra que o Enem adora cobrar, chama-se O Cortiço. Já ouviram falar do Cortiço? Obra que se passa no Rio de Janeiro. O principal personagem de Bertoleza vai pegar uma faca, vai cortar a própria barriga. Ela vai abrir a barriga como se ela fosse um animal. É um processo da literatura chamado de animalização. Animalização é se colocar em estado animal. E isso ele nem adora cobrar. Porque esse é o tipo de literatura, galera, que perpassa as questões filosóficas e sociológicas. Você precisa pensar. A prova de Enem é uma prova para pensar. Tu tem os textões lá, que só vai ler no Enem, né? Galera que odeia texto, só lê texto no Enem. E abre a prova, aquele monte de texto, fica desesperado, marca, né, C, D de Deus, C de Cristo, B de bom, né, E de eu, ele estava dando aula lá, então marcar aí também. E assim vai acontecendo. Cara, não, pera, pensa. Essa prova é para você pensar. Cada escola dessa tem um aspecto. Modernismo, grava comigo aí, ó. Prova de Enem. Modernismo é rompimento. Apareceu a palavra rompimento, modernismo. Sabe por quê? Tudo que o Brasil fez até o século XX era imitação. Simbolistas publicaram obras simbolistas na França. Charles Baudelaire é o autor. Aí ele chega lá e publica As Flores do Mal. Aí o cara aqui no Brasil, Cruz de Souza, inspirado nele, publica, né, Missal e Broquéis. É muita obra na cabeça, Missal e Broquéis. Aí, meu velho, quase que uma cópia. Chega os modernistas e dizem, quero originalidade, nada de copiar dos outros. Literatura é antropofagia. Vou falar mais deles, mais tarde para vocês, um pouquinho, nos meus finais da aula, de quem são esses caras. Por quê? Passa, por favor, meu slide aí. Dentro desses assuntos, os mais cobrados. TQS. Tinha uma professora no Castelo chamada Rosmara Vital. Ela falava, TQS. Tem que saber. Tem que saber o quê? Quarta geração do samba. Quarta geração modernista. Terceira geração modernista. Segunda geração e primeira geração. Quantas gerações eu tenho no modernismo? Quatro. A primeira geração da destruição. Quem está vindo no teatro pela primeira vez na vida? Primeira vez no teatro.
Levanta a mão, sem vergonha. Pode dar. Beleza. Nesse aqui, primeira vez. Primeira geração modernista, senhores, ela começa, sabe onde? No teatro. Os caras marcam o teatro. Marcam peças, músicas, recitais. Bora romper. Bora fazer uma literatura nova. Ó, rompimento. A segunda geração fala, calma, vamos pensar o Brasil. O Brasil tem problemas sociais, então bora pensar nos problemas sociais. Aí vem um cara, por exemplo, chamado Jorge Amado. Ouviram falar? Mas ouviram falar de Gabriela Cravo Canela, sim ou não? Sim. Novela da Globo. Tieta do Agreste. Tem até a música do Caetano lá. Eita, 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 eita. É a lua, é o sol, é a lua de Tieta, eita, eita. Tá lá, Tieta do Agreste. Você tinha, né, a obra dos meninos, você vai ter... As obras, a obra Vida das Secas, do Graciliano Ramos, são obras que vão falar de quê? Questões sociais. Quais são os problemas que o Brasil enfrenta até hoje? Saúde, economia e educação. Sempre foi assim. Os caras da segunda geração vão fazer obras para refletir isso, para tentar solucionar esse problema. Os caras são revolucionários, eles querem mudar por onde? Pela literatura. Lembra que eu falei que literatura é ficção? Você precisa pensar assim, a segunda geração quer mudança, ponto. A terceira geração já diz, opa, pensamos em mudar o mundo. Chegou gente nova no pedaço. Pensamos em mudar o mundo. Isso queria chamar a atenção, aí eu vou... Cara, agora na terceira geração, vamos mudar quem? Nós mesmos. Vamos refletir. Aí tem uma autora aqui, o nome dela é Clarice Lispector. Conhecem? Gostam? Não? Por quê? Isso é difícil? Ler Clarice é uma confusão mental, né? Tu começa a ler e se perde. Aí tu fala, o que ela quis dizer? Tu volta pro começo. Aí tu, quando lê o começo, lê, chega no fim e não lembra do começo de novo. Aí volta. É isso. Você está no processo de se entender. Você começa a revisar o seu próprio eu. Quem sou eu diante desse mundo? Se o mundo é um mundo cão, se o mundo é um mundo problema, quem sou eu diante disso tudo? A terceira geração vai fazer isso. Ela é reflexiva. Já a quarta geração é a geração do poema concreto. Caetano Veloso, né? Alguma coisa acontece no meu coração que só quando cruza a Ipiranga e a Avenida São João. É que quando eu cheguei por aqui, eu nada entendi. A dura poesia concreta das tuas esquinas, da deselegância discreta de tuas meninas. Ainda não havia para mim, Rita Lee, a tua mais completa tradução. Alguma coisa acontece no meu coração. Essa é a poesia que denota São Paulo, chama-se Tampa. Mas também denota pra gente a literatura concreta que nasce em São Paulo. Que parece com o mesmo nome da cidade de Céu, de Pedras, né? Que é São Paulo, mas que também trabalha com o concretismo, uma literatura que não está preocupada mais com as questões estéticas, tão somente. Eu quero saber do sentir e eu quero saber também da imagem que o poema pode me passar. Depois eu tenho ali, senhores, pré-modernismo, tem um cara chamado Euclides da Cunha, que é um dos principais, Monteiro Lobato, com as suas relações de Narizinho. Não existe obra chamada O Cristo do Capo Amarelo. Não tem. Aventuras de Pedrinho, Relações de Narizinho, Rabicó e o Saci Pererê. Formam um sítio. Entendeu? Você tem ali, ó, uma conjunção de obras que trabalham o homem interiorano. Aquela falou aqui sobre variação linguística. No Brasil, todo mundo fala igual? Não. Eles falam porta. Ou se falam porta. O nordestino fala assim, ele diz, ele olha só, nessa aula de hoje, o gaúcho, ele fala, mas pá, como assim, nessa aula de agora? Então, falando de literatura e de linguagem também, de tudo, é porque literatura também abrange tudo isso. Se eu for pro interior de Minas Gerais, me lembro, uai, como assim? Era tudo uma hora dessa, cafezinho daqui a pouco. É assim que ele vai falar. Essas falas, os pré-modernos vão colocar nas suas obras. Essas falas regionais, essas falas que estão em regiões do Brasil, regiões geográficas, né, vão estar onde? Dentro da obra literária. Literatura vai ser isso. A literatura pré-moderna vai refletir a população do Brasil fora do eixo Rio-São Paulo. Quer ver um exemplo que até hoje acontece? Bora lá. Vai rolar um show no Brasil de um artista internacional. Onde que é o show?
Vamos lá, o show no Brasil, onde que é o show? São Paulo, Rio de Janeiro. Quer dizer então que São Paulo e Rio são Brasil? O que, que os caras disseram aqui? Vamos sair do eixo Rio-São Paulo. Ei, se produz literatura no Nordeste, se produz literatura no Norte, no Sul, bora falar dessa galera. Não adianta falar só de quem está no centro. Vamos falar dos regionais também. Gêneros, épico, lírico e dramático. O que, que é o dramático, senhores? Já vi gente fazendo drama? A gente quer dramático. Olha, se tu não for, não vou não. Não. Esse aulão é só você for, entendeu? Pô, vai me deixar aí sozinho nesse aulão? Não. Para, não. Vou ficar. Drama pra te convencer aí. É quase um teatro, não é? O pessoal monta uma cena. É tipo assim... Quero sair, mas não quero dar o braço. Eu sei que eu quero sair com você, entendeu? Então vou dizer não. Na próxima a gente pode ver. Por dentro, bora. Insiste, fala, vamos. É o drama, é o teatro. Novela tem drama, cinema tem drama, teatro tem drama. Claro, aqui acontece o texto dramático. Nós vamos encenar, nós vamos colocar para cima, vamos colocar para fora, né, as nossas formas de encenação. Depois vem, ó, o gênero lírico. Alguém sabe o que é uma lira? Instrumento musical. A poesia na saída, a musicalidade. Por isso que poesia tem rima, por isso que poesia tem ritmo, por isso que poesia tem uma sonoridade, entendeu? Você na escola estudou trovadorismo, literatura que nascia da trova. Isso é lírico. Então a poesia, ela é lírica. Minha alma de sonhar te andar perdida. Meus olhos andam cegos de te ver. Olha que musicalidade. Minha alma de sonhar te andar perdida. Meus olhos andam cegos de te ver. Isso não é meio que musical? Acabei de estar caetando para vocês. Isso não é musicalidade? Isso é o chamado de lírica. Na literatura chamamos isso de lírica. Sempre está na prova. E o gênero épico das epopeias, das narrativas, né? Os grandes textos que a gente lê na vida. Conto, crônica, novela, romance. Todos vão nascer do gênero épico. Todos vão nascer do ato de narrar. E todos nós sempre narramos. Quando sair desse aulão, vocês mil vão falar como foi o dia de hoje. Se foi chato, se foi bom, se não foi. Para falar tudo, vocês vão montar uma história. É que nem fofoca. Fofoca na história. Amigo, tu nem sabe. Começa assim. Tu nem sabe. Aí começa. Tá. E o fofoqueiro lá se alimentando, né? Então, é história. Tem personagem na fofoca? Tem ambiente? Tem onde aconteceu? Tem narrador? Tu, fofoqueiro. Tem. Você é o narrador. Tem tempo? É o passado. Ninguém narra o futuro, só vidente. Você fica lá, lendo a mão, lê o horóscopo, né? Lá, eu sou capricorniano, peraí. Ixi, tem que usar sapato preto hoje. Então tá bom. Aí, esse é o futuro. Esse é o texto preditivo. Esse narra também? Esse narra também. Então você tem aqui, ó, gêneros que são modalidades de cada texto literário, né? Do soneto, da crônica, dos contos, romances, novelas e assim vai. Função da linguagem com destaque para quem? Metalinguagem. Valendo nada, valendo só o meu tchau. Alguém sabe o que é metalinguagem? O que é metalinguagem assim? Oi? Pronto, o código explica o código. Bora lá, meu código. Moleque, não, isso aí. Que história é essa aí? Major? Eu não posso falar muita coisa, para não entender outras coisas, mas senhores. Contente. Cara. Não vou puxar o saco do Major. O pessoal do CTPM tá assistindo lá no Tiradentes, né? Abraço para vocês também. Eu sou do Major e do Tiradentes, então eu fico me dividindo em duas escolas. Senhores, a galera do Major, a galera daqui também falou alguma coisa do código, que explica o código. Foi aqui, né? Escola é essa aí. Bate palma pra eles. Eu não entendi o nome da escola. Aí o João Bento.
Aí o João, eu entendi, gente, eu entendi Paulo Freire. Eu falei, que escola Paulo Freire em Porto Velho? Não tem, né? João Bento da Costa, olha só. Pessoal da Zona Sul aí, marcando presença. Viagem de longe, hein, mano? Tô é doido, é muito semáforo, né? Viaduto. E o ônibus chacoalha, aí tu fala, vai cair, não vai não, mano. Você agora em paz. Tá, tá tudo certo. Depois eu falo quando eu falo, você que por aqui também, já se comunica. Código, fala de código. O que é o código? 2 mais 2 é 4, que é o código, é? Não, né? Nossa língua é o código? Sim. Nós usamos para nos comunicar. Código é tudo aquilo que você usa para se comunicar. Se eu faço assim, ó. O que eu estou querendo dizer? Tchau. Esse é um código. Se eu faço assim... Aí, ó. Salve. Na minha época, paz e amor. Se eu faço assim... Pensa besteira. O que é isso aqui? Legal, né? Tá positivo. Isso é um código. O que a metalinguagem é, como disseram? Fui trollado. Mas valeu. Obrigado. Cara, toda língua é um código. Então, a metalinguagem, poema que fala de poema. Tem um poema do João Cabral de Melo Neto que chama Catar Feijão. E ele vai dizer que fazer poesia é como catar feijão. Ou seja, ele é um poeta e está falando sobre o fazer poético. Isso é metalinguagem. Filme que fala do próprio filme, metafilme, metalinguagem também. Música que fala de música. Ah, fazer música é legal, não sei o que, né? Metalinguagem também. Ou seja, a linguagem que fala da própria linguagem. O código que fala do próprio código e as suas funções. Função emotiva, que não é do Zemo, tá? Função emotiva centrada no eu. Função metalinguística. Função referencial, a função da redação do Enem, né? Você tem várias funções para cumprir o que você quer. Porque ninguém fala de qualquer jeito a todo momento. Para falar com quem você gosta, você amansa a voz. Quando você está com raiva, você entona a voz, né? Assim? Ei, sai daqui. A cachorra vai ficar, sai. Não vem. Entona a voz. Se é para convidar para jantar, quer ser para jantar comigo hoje? Entendeu? Você faz uma voz diferenciada. Isso é funções de linguagem. Você tornou-se um grande advogado aí, bora lá. Aí tu vai pro tribunal, pra audiência. Tu não chega com o juiz e fala assim, esse é o juiz, é o seguinte, ó, esse bicho aqui malandrão, tá ligado? Mas sim, tô aqui pra salvar ele, é nóis. Vai falar assim, não vai, né? Meritíssimo senhor juiz, esse meu cliente surtou por necessidade. Tu começa a colocar umas palavras, né? Porque essa é uma função da linguagem. Entendeu? Tem que ser que nem igreja aqui, ó. Dá. Isso. De novo, dá. Obrigado, senhores. Amém. Olha só, pode passar. Estou me empolgando. Autores mais cobrados. Lê comigo, Thiago. Bora lá. Quem é o primeiro? Segundo. Terceiro. Quarto. Opa. Quinto. Sexto, sétimo, oitavo, eu perdi a conta, sou de humanas. Nono, décimo, desculpa, irmão, eu não sei mais contar depois daqui, é décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto, 15º,
beleza, da Clarice a galera deu um up. Ó, por que vocês leram? Vocês leram bem. Cara, vocês precisam saber que esses caras despencam no Enem. Toda prova, como 2 são 5, toda prova terá esses autores. Sempre tem uma questão de Drummond, e vou jogar mais. Poema de Sete Passos. Quando nasci, um anjo torto, desde que vivem a sombra, disse, vai, Carlos, ser ghost na vida. Toda prova tem uma questão do Manuel Bandeira. Manuel Bandeira, que geração ele está escrevendo? Ele escreve no pré-modernismo, depois volta na primeira geração. Né? O Drummond é da segunda geração poética, Ferreira Goulart é da terceira geração. Poema sujo, grava esse nome, sempre está lá. Machado de Assis, o grande autor do realismo. João Cabral de Melo Neto, terceira geração. E assim você vai vendo, ó, Mário de Andrade e Oswald de Andrade, primeira geração. Eles não são irmãos, são apenas amigos. O nome que é igual. Álvares Azevedo, né? Você tem romantismo, tem o Veríssimo agora, da quarta geração. A gente tem o Rubem Braga aqui da quarta, Alencar do romantismo, Iracema. A gente tem a Spector da terceira geração. Saramago é brasileiro ou português? Saramago é brasileiro ou português? Português, não é brasileiro. A obra principal dele pra gente são duas, na verdade, né? Chama-se Está Sobre a Cegueira e o Evangelho segundo Jesus Cristo. É, são as duas obras que ele tem que são mais comentários no Brasil. Beleza? E o nosso querido segunda e terceira geração, Guimarães Rosa, autor do Grande Sertão Veredas. Esse cara também sempre está presente. Porque o Guimarães Rosa é um cara que vai falar sobre a linguagem do sertão. Ele era médico, andava no sertão mineiro, em Minas tem sertão, andava no sertão mineiro em cima de um burrinho. Em cima do burrinho ele catalogava palavras. Ele inventava depois palavras. Ele é o maior, já caiu, isso no Enem. Guimarães Rosa é o maior neologista da língua portuguesa. Ele é maior neologista. O que é um neologista? Inventa palavras. A pessoa pode inventar palavras? Pode, mano. Se inventar e pegar, é tudo. Acabou. Daqui a pouco está personalizada. Ele tem um verbo que eu gosto que chama-se velhar. Tem um texto dele que ele fala que os velhos estavam velhando. O que é o velho velhar? Depois que tu fez tudo na vida, teve filho, casou, trabalhou, se aposentou, tu vai velhar. Tu vai ficar sentado, só curtindo a aposentadoria, o tempo, né, aquela coisa toda, a vida, você está velhando. Olha a palavra nova que ele cria, beleza? Pode passar para mim, por favor? Olha só, esse é o quadro de tudo que vocês viram no ensino médio. Não estou aqui para bater esse quadro com vocês hoje. Eu convido para a escola de vocês que eu falo de cada um deles. Aqui não. Aqui, ó, é só o panorama. Isso tudo aqui é a literatura brasileira. Autores, obras, momentos, ó, todos estão aqui. Todas as eras. Professor, história e literatura vão andar lado a lado? Vão. Sempre. Sempre por quê? Isso aqui é a história da literatura. Então nós vamos trabalhar isso aliado ao contexto literário, beleza? Pode passar mais um para mim? Lá vem a Adriana. Quantos minutos, Adriana? 20. Dá para muita coisa. Senhores, chegamos agora na Semana de Arte Moderna. Chegamos mais perto da gente. Estamos aí, ó, esse ano, que ano é esse? 2022. A Semana de Arte Moderna é 1922. Tem quantos anos esse ano? 100 anos. O Brasil está em comemoração pela Semana de Arte Moderna. Isso aqui também é cobrado para vocês na prova, beleza? Primeiro, os caras estão pensando em progresso científico. Sabe quem está chegando aqui? O avião. Santos Dumont, galera nos Estados Unidos. Estão produzindo o quê? Avião, na França. Então, vocês tinham vários lugares de produções já tecnológicas. Movimento, né? A gente tem aqui, ó, o cinema. Cinema não é algo antigo, não. Inclusive, o Enem já cobrou um tema desse. Cinema é algo relativamente novo. E o cinema transmuta para a gente também a velocidade. O que o teatro faz em 3 peças, o cinema faz em 1h30, por exemplo. E com muita tecnologia. Foram assistir Doutor Estranho? Sim. Homem-Aranha sem volta para casa? Sim, gostaram? Muita papagaiada. Mas olha,
Sou hater. Olha só. Ali rola muita cena com tecnologia, sim ou não? Homem-Aranha. Pô, o Doutor Estranho aparece, vem do nada, quebra esse espelho, bota pra cima, a cidade vira pra baixo. Homem-Aranha vai, aparece três, aí começa a brigar, depois tá todo mundo bem, e etc. E aí, cara, isso vai acontecendo. Sabe o que é isso? Tecnologia no cinema. Então é importante perceber que o advento da tecnologia mudou o pensamento da sociedade do século XX. Reivindicações de massa, as greves. Tá achando que greve é de hoje? Olha há quanto tempo a galera reivindica os seus direitos. Isso não é errado, não. Segundo ponto, turbulências políticas, revolução comunista, Primeira Guerra Mundial e a crise dos valores europeus. O mundo tá tranquilo, né? Continua dormindo, Pedrinho. O mundo tá legal, não. Dorme, mano. Dorme. Tá um piseiro doido aqui, ó. Pensamento, todo mundo fervilhando. O que vai ser da vida? Cada novo ano que chega, velho, o que vai ser? O que vai ser? Aí vem os artistas para tentar responder. Pode passar, por favor. Vem a influência de quem? Europa. Quem conhece vanguardas europeias? Gostei, tu viu? Ele se empolgou. Qual tu gosta? Ele manda o... Mas olha só, futurismo, cubismo, dadaísmo, tá? Expressionismo e impressionismo são todas vanguardas. Bora comigo de novo? Quem que é o futurismo, senhores? Exaltação das máquinas. Que é isso? Vou fazer uma música para as máquinas, né? O que é exaltação das máquinas? Alguém que gosta de tecnologia? Alguém gosta de velocidade, avião, carro rápido, né? Anda no Fusca e fica pé da vida. Fusca não, Fusca não, Fusca não. Carro tem que ir de 0 a 100 em 12 segundos. É velocidade. Isso é exaltação das máquinas. Entendi. Minha casa tecnológica. Tu chega em casa e fala, Alexia, boa noite. Alexia diz, boa noite, senhor, tudo bem? Alexia, liga a luz. Agora, Alexia, liga o som. Eu não tenho Alexia, percebeu, né? Alexia, liga o som. Alexia, faz a comida. Não. Com o inventário Alexia, que cozinha, eu compro Alexia. Isso é, ó, exaltação das máquinas. Não viver sem, ó, tecnologia. Você quer um celular que não presta? Não quer. Ah, esse aqui não, esse aqui nem tem filtro direito, não tem mais, tá ligado de novo. Esse aqui nem tem mais não sei o quê. Por quê? Tu gosta da alta tecnologia. Só quero o iPhone 13. iPhone 11 não, tá ultrapassado. Só o 13. E aí começa a exaltar as máquinas. Cubismo. Cadê o professor de matemática? Aí, ó. Quando a literatura, a arte e a matemática se uniram. Cubismo. Os caras vão usar formas geométricas para falar de obra. Os caras vão desenhar com retângulo, triângulo, círculo. Já esqueci todas as outras, mano. Aqui eu sou péssimo, sou de humanas, hein? E tem 10 anos que eu tô aqui. Então, assim, só vou até aí. Desenhos, matemáticos, geometrias vão estar aqui, ó. Onde? No cubismo. Dadaísmo. Como é que uma criança fala quando ela é bem pequenininha? Gugu? O que quer dizer Gugu Dadá? Nada. Tu não sabe mais Gugu da idade, é. Hã? Eu não sei como é que a tia do infantil entende, meu. Só elas entendem, né? A criança do infantil fala, tá bom, meu filho, vamos lá. Aí ela leva. A gente não, nós não temos capacidade para isso. Dadaísmo nasce daí. A literatura que nasce a partir do vazio, do nada. Sabe por quê? Os caras falam assim, olha, ninguém liga mais pra arte. A galera tá fazendo guerra, a galera tá fazendo tudo que não deve fazer. Então é o seguinte, vamos fazer uma literatura também do nada. Vamos fazer assim, passa para mim o slide, por favor. Passa mais um. Sabe o que é isso aqui, ó? Esse vaso? Uma obra dadaísta. Sabe qual é o nome dele? Fonte. O vaso é uma fonte, tu senta e pensa. Entendeu? Ah, é, tô cheio de problema, vou embora. Fonte. Para muita gente no mictório. Para arte, isso é fonte. É uma obra dadaísta. O cara pegou uma roda de bicicleta, colocou de cabeça para baixo e disse arte.
Pronto. Simplesmente tem uma arte. Cubismo lá, o que eu falei da geometria, dá pra ver daí? As Senhoras de Avignon, do Picasso. Aquela obra que todo mundo conhece, tem até uma figurinha no WhatsApp lá, ó. Expressionismo, do Eduardo Munch. Chama-se O Grito. Sabe por que ele é o grito? Porque é o grito. Vamos reproduzir o grito? Como é que grita? Isso, é fraco. Quando você grita, parece que o universo do teu lado fica estofido, né? Quer ver? Bora lá, no 3. Bora ver o que o Manto queria com a gente com essa obra. Vamos gritar. Faz, o grito destrói as coisas, entendeu? O grito, ele embaraça as coisas. Olha ali, ó, olha o rio distorcido, olha o sol distorcido, é o desespero. No desespero tu vê alguma coisa? Não vê, tu faz várias coisas que não é pra se fazer. Quem faz não é pra se fazer, você faz. O microfone agora, olha, tá, a voz ficou até mais bonita, né? Boa tarde, senhores. Olha só, lá em cima, futurismo. A Arga dos Lanceiros, do Humberto Bocchini. Você tem ali, ó, a fala sobre a guerra. Os lanceiros, eles são os que vão para a guerra. Vencem ou perdem, morrem por sua pátria. Cada arte dessa expressa uma coisa. Agora, uma arte que não morreu até hoje, senhores, para eu encerrar brilhantemente com vocês, essa aqui, ó, chama-se Surrealismo. A perspectiva da memória do Salvador Dalí. Olha o relógio, parece um ovo frito. Olha a árvore. Isso é um sonho. Parece um elefante deitado ali com o relógio. Tá vendo? Só tem um elemento aqui que não está distorcido. Sabe quem é? Uma barata. Esse autor adorava barata. Não sei porquê, mas ele gostava. Então, permaneceu aí sem estar distorcido. Essa perspectiva do sonho. Você, quando sonha e acorda e quer lembrar do seu sonho, você consegue lembrar fielmente do sonho? Raramente. Tu consegue? Tá vendo? Temos alguém aqui especial. Não vai, mano. Eu não estou, não. Eu fico lá, eu sonhei que isso aqui hoje, mas aí eu sonhei que tinha... Parece aquele vídeo lá, né? Ah, barata, diz que tem. Abençoa, Senhor, a família também. Fica uma coisa assim, uma coisa aqui, outra ali. Tu vai juntando fragmentos, né? É o sonho. O sonho é surrealista. Ele vai estar dentro daquilo que é real. Ele é mais, é muito mais do que a própria imaginação, do que a própria razão. Oi. Aí. Beleza, senhores? Pode passar então, tem uns 5. Fazer um vídeo com vocês no final de tudo, tá? Que eu quero mandar para os meus amigos lá de São Paulo, que eles acham que aqui o povo não estuda. Vamos fazer um vídeo próprio para a galera lá. Senhores, Anitta. Mafalda. Calma, descansa, militante. Tá bom? Cara, aqui, ó. Aqui, ó, é a Anitta Mafalda. Mas é que nem a Anitta de hoje, criticada por tudo. Ela chega, publica uma tela e diz, olha, essa tela aqui, ela é moderna. Essa tela não imita a realidade. Aí o chato do Monteiro Lobato vai e publica um texto no jornal e o texto diz, isso é paranoia ou mistificação? O cara chama a obra dela de paranoica, velho. Porque ele não concordava que a arte deveria ser rompimento. Para ele, a arte deveria permanecer dura, intacta. Passa mais um para mim, por favor. Só para terminar com ele. Pode passar. Olha lá, ó. Mais um. Aí. Essa é minha esquerda. Essa é minha esquerda. Essa é minha direita. Tá? Pessoal do meio. Pessoal do meio, para lá, vai ler a parte da direita, que é de vermelho. De
vermelho. A direita vai ler de vermelho. O pessoal da esquerda, que é do lado de cá, do lado de cá, vai ler a parte verde. Combinado assim para terminar? Beleza? Aqui é o Teatro Municipal de São Paulo. Semana de Arte Moderna está começando. Os caras estão dizendo assim, meu senhor, ó, acabou. Parou de imitar os caras. Vamos fazer uma antropofagia literária. Bebe a cultura lá de fora, come, luta e joga pro Brasil. Para de imitar os outros. Uma literatura totalmente nacional. Aí o Manuel Bandeira era gaiato. Só que os caras são gaiatos assim, ó. Criticamente. Vai fazer um poema para falar dos caras, os parnasianos. Os parnasianos não queriam que a arte mudasse. Aí o que, que ele vai chamar? Ele vai chamar os parnasianos de sapo. Olha o que, que ele vai dizer. Eu vou ler a parte preta, combinado assim, né? Esquerda e direita. Bora lá. Enfunados os papos saem da penumbra aos furos dos sapos. A luz os deslumbra em ronco que a terra berra o sapo boi. Meu pai foi à guerra. O sapo tanoeiro parnasiano aguado diz: é bem martelado, verde como o primo e comer os hiatos. Que arte! E nunca rimo os termos cognatos. O meu verso é bom, frumento sem joio. Faço rimas com consoantes de apoio. Vai por 50 anos, fiz dei a norma. Reduzir em 100 danos. As pra gente, por favor. Isso, cadê o poema? E tá pra baixo, hein? Na hora da edição do slide, então. Poxa. Mas eu gostei dessa parte aqui, ó. É. Vai acabar mesmo. Segura aí. Vou filmar essa parte da gente, tá? Vou dizer assim, ó. Dá? Vamos. O mesmo esquema. É assim, né? Vai lá. Eu vou ler um pedaço de canto. Alô, meus amigos paulistas, tudo bem com vocês? Berra o sapo boi. Meu pai foi à guerra. Aê! Valeu, galera, mais de hoje. Muito boa tarde. Quero me dar essa foto dos caras aqui rapidinho. Os caras eram o quê, mas eram legais, tá? Obrigada, Eulison. Um show de literatura. Meninos, vamos agora para as coordenadas, tá? Nós vamos descer para lanchar. Espera aí! Espera aí! Nós vamos descer para lanchar como meninos e meninas lindos e lindas que vocês são. Deixa eu só fazer aqui uma performance. Calma, calma, ninguém está ainda. Ei! Acende a luz do teatro pra gente um pouquinho. Só pra se registrar. Levantou. Aê! Lindo! Aqui, ó. Deixa eu só fazer o combinado com eles. Vocês vão voltar ao teatro 20 para as 4. São 3h10 agora. 3h40, todo mundo aqui. Lanchou, bebeu água, banheiro, voltou. Sem comida dentro do teatro. Alô?
queria pedir para as escolas, não pode ficar ninguém dentro do teatro na hora do lanche, que tem alunos que vão deixar seus pertences, a gente poder fazer uma limpeza aqui no lixo que porventura tenha. Então, quem vai, não pode ficar aqui dentro. Vamos lá, agora intervalo lá fora. Vamos esvaziar o teatro para a gente poder fazer uma varredura aqui. Tem gente deixando garrafa no chão, hein? Vamos lá fazer um lanchinho. Pessoal da transmissão, professores, a gente tem um lanche especial para vocês aqui no camarim, tá?
Oi. Vou pedir o apoio da Carla, da equipe da Carla, da equipe da Cré, da equipe da Niron, para colocar os meninos para dentro. Sem lanche, sem água aqui dentro do teatro, hein? Vamos nos organizar para começar a aula da professora Thaís Fernandes, de Química. É o primeiro aulão CREP, TVH, TEDUC e Uniron. É isso aí. Eu quero mandar também um beijo para as minhas escolas que estão lá nas suas bases assistindo ao vivo pelo YouTube. Diga, Jade. Afago, nem parece que comeram a galinha. Eu quero aqui registrar a presença dos meus diretores Juliana e Marcelo da Escola Marcos Freire, que vieram prestigiar o nosso aulão. Obrigada. Próximo aulão, a galera do MDF vai estar aqui, se Deus quiser. Então, olha só, pessoal, nós agora vamos para o nosso terceiro tempo, entrando na área da ciência da natureza. Quero apresentar para vocês a professora Thaís Fernandes, professora da Escola Marcos de Barros Freire, que vai abrilhantar a nossa tarde com um pouquinho de química. Bertol, estamos a posto? Cadê os aplausos da professora Thaís? Ingresso de Química, dá um grito aí! Aê, Thaís, seja muito bem-vinda. O palco é seu. Boa tarde, pessoal. Como a Adriana falou, meu nome é de eu sou Thaís, né, professora de Química. E ainda que os meus alunos não estejam aqui, eu sou da Escola Marcos de Barros Freire, quero mandar aí um abraço para eles, né? E acredito que eles estejam acompanhando. E vamos lá, né? Para a gente não perder tempo, o tempo é curto. Então vamos aproveitar os momentos que nós temos aqui. Primeira coisa que eu quero falar para vocês é: eu não quero que esses 50 minutos que nós estejamos juntos, né, seja 50 minutos só de informação.
Eu quero que seja de conhecimento também. Eu vou trazer primeiro algumas informações para vocês, que é para vocês estarem cientes, mas, por favor, a gente vai ficar 50 minutos juntos e vocês precisam sair daqui com a bagagem de vocês um pouquinho maior. Se vocês já sabem dos conteúdos, vão reforçar ainda mais. Então, bora lá? Pode passar. Tá. O que vai aparecer no Enem 2022? Pessoal, é sempre figurinha carimbada no Enem de Química, a parte de Eletroquímica. Vocês sabem o que estuda em Eletroquímica? Eletroquímica, vocês sabem? O quê? Distribuição de elétrons? Não. Eletroquímica é a parte de oxirredução, já ouviram falar? Pilhas, já ouviram falar? Não? E eletrólise. Esses três conteúdos estão dentro de eletroquímica e todo ano cai no Enem. Então, é bom vocês estarem aí por dentro de algumas coisas de eletroquímica. Outra parte aí, figurinha carimbada, o top 3 de química, né, que sempre cai no Enem, é a parte de cálculo estequiométrico. Todo ano tem estequiometria no Enem de química. E também é figurinha carimbada aí, química orgânica. E acredito que dessa química vocês saibam mais. Vocês estão estudando química orgânica, certo? Vocês sabem quantas ligações o carbono faz? Aí. Então vocês vão estar mais? É? Olha aí. Tem gente que dá aula de química aqui, já falaram. Então bora lá. Eu coloquei lá em amarelo para vocês e hoje a gente vai dar uma reforçada em química orgânica. Por que eu escolhi química orgânica se cai tantos conteúdos? Porque eu acho assim, que química orgânica, se tu tá zerado em química, se tu não sabe nada de química, tem como hoje tu sair daqui sabendo um pouco de química. Então, tu só vai ser zerado em química se você escolher ser zerado em química, porque dá pra aprender agora. Bora ver? Então, bora lá, pode passar, por favor. Pessoal, dentro de química orgânica, a química orgânica também é chamada de química do carbono. Por quê? Tudo em função vai ser do carbono. E a primeira coisa e mais importante que vocês não podem esquecer é que o carbono faz quantas ligações mesmo? Quantas? Não esquece disso de jeito nenhum. Ali eu coloquei para vocês como pode ser essas quatro ligações. Vocês, o pessoal fala, os alunos normalmente falam assim, né? Professor, esse tracinho do carbono. Não é tracinho, é ligação. Então, ó, a primeira maneira como pode aparecer o átomo de carbono é fazendo quatro ligações simples, certo? Então, aqueles quatro tracinhos ali são quatro ligações simples. Além das quatro ligações simples, a gente pode ter uma dupla ligação e duas ligações, porque assim vai completar quantas? Quatro. Também pode ter duas duplas, porque assim completa quatro ligações, e também pode ter uma ligação tripla e uma simples. Quantas ligações o carbono faz? Quatro. Além do carbono, dentro de química orgânica, é muito comum aparecer, principalmente, três elementos aí, além do carbono. Quem são eles? Como? Perfeito. Hidrogênio, oxigênio e nitrogênio. Esses são os elementos que sempre aparecem. Mas, além desses, qual é a escola aqui? Carmela, né? Carmela.
Vamos lá, então. Além desses elementos, quais são os outros elementos que podem aparecer, mas não é tão recorrente? Vocês sabem? Enxofre e fósforo, tá? Aqui eu coloquei as ligações que eles fazem, a quantidade de ligações. Então, olha lá, vamos lá para a tabelinha, ó. Carbono é tetravalente, porque ele faz quantas ligações? O hidrogênio é monovalente, porque ele faz quantas ligações? O oxigênio e o enxofre, eles são bivalentes, porque fazem... O nitrogênio e o fósforo, eles são trivalentes, porque fazem... E há os halogênios também, quando a gente começa a estudar as funções halogenadas, que são os elementos da família 7A, né? Que eles fazem, são monovalentes também, porque fazem uma ligação, certo? Então, não esquece, carbono faz 4 ligações. Pode passar. Coisas importantes e básicas de química orgânica e que pode aparecer aí para vocês. A questão da hibridização do carbono. Toda essa questão de hibridização tem toda uma história. Mas eu falei que era para vocês saírem daqui com conhecimento e a gente vai ser mais sucinto possível para que vocês entendam. Ó, tá vendo lá que aquele carbono que faz... Eu tenho que ficar só aqui, é? É? Posso mexer? Posso? Eu não consigo ficar muito tempo parada não, gente. Mas vamos lá. Aquele carbono lá em cima, que tem 4 ligações, ele é considerado um carbono, lê lá pra mim o quê? SP? Por que que ele é SP3? Porque as 4 ligações dele são... Toda vez que o carbono estiver fazendo 4 ligações simples, ele vai ser SP. Se ele tiver uma dupla e duas simples, qual vai ser a hibridização dele? SP2. E se ele tiver duas duplas e uma simples e uma tripla, ele vai ser SP. Então, olha aqui, rapidão, posso mexer, né? Olha só, aqui carbono 1, olha para esse carbono 1 aí, ele está fazendo 4 ligações o quê? Simples, ele vai ser o quê? SP3, SP2 ou SP? SP3, carbono 2, ele vai ser o quê? Vai ser o quê? SP, porque tem uma simples e uma tripla, vai para o carbono 3, vai ser o quê? SP também. Carbono 4? SP3. Carbono 5? SP2. Carbono 6? SP2. E o carbono 7? Pronto. Isso daí que cai em hibridização. A loucura e a doideira do Enem é... Porque não vem uma fórmula bonitinha, toda aberta para vocês, mostrando todas as ligações bem visíveis, né? Como é que vai aparecer? Aí vem essas traduções de química aqui das fórmulas químicas. Pessoal, vocês sabem como é o nome daquela primeira fórmula que tem ali, em que aparecem todas as ligações? Oi? Cadeia aberta? Não, o nome da fórmula. Fórmula estrutural. Fórmula estrutural. É João Bento aqui? João Bento, né? João Bento. Aí, mandando a ver. Aquela ali, dá pra ver claramente todas as ligações do carbono. E se vocês olharem pra lá, todas as ligações do carbono estão o que ali? Simples, dupla ou tripla? Então, todos ali seriam classificados como SP3, SP2 ou SP? Todos seriam. Só que bem bonitinho daquele jeito? Não. Outra tradução ali, né, que é outra maneira de representar aquela fórmula estrutural, está na parte de baixo. Olha só. Essa cadeia, ela tem 5 carbonos. Vamos começar daqui, ó. Esse primeiro carbono da fórmula estrutural aqui, ele tem quantos hidrogênios? 3. Por isso que aqui embaixo está CH3. O segundo carbono aqui, ele é o quê? Tem quantos hidrogênios?
por isso que tem CH2. O outro também CH2, CH2 e CH3. Ou seja, é o mesmo composto, porém está na forma condensada, onde não aparecem todas as ligações químicas, tá? E mais embaixo, aqueles traços ali, também é a mesma representação, que é chamada fórmula de bastão ou linhas. Vocês sabem fazer aquela leitura daquela fórmula? Cada subidinha, cada descidinha, cada curvinha que aparece ali, eu tenho átomos de quê? Carbono. No sistema de linhas, não aparecem os átomos de carbono e não aparecem átomos de que elemento também na fórmula de linhas? Hidrogênio. Então, ali tem aquela mesma fórmula, né? E que, na verdade, se a gente considerar tudo isso, todos esses compostos, eles representam o mesmo composto. Vocês saberiam qual é o nome desse composto aí? Vocês lembram os termos que usa para a nomenclatura dos compostos? 1, met, 2, det, lembra? 3, prop, 4, 5 é o quê? Pente, né? Como só tem ligações simples, a gente acrescenta o quê? E o final? Então fica pentano. Beleza, passa aí pra gente. Então sabendo, pessoal, aqui ó, respondendo tudo. Pessoal, tem essa fórmula ali, uma fórmula maior. Vocês conseguem olhar para aquela primeira cadeia carbônica e saber ali quantos carbonos aparecem? Digam para mim, quantos carbonos tem ali? Sete na primeira? Dez. Todo mundo enxergou 10? Pessoal, cada curvinha ali tem átomos de carbono, tá? Aperta pra mim aí pra aparecer as cadeias. Eu coloquei ali, né? A cadeia aberta onde aparece cada átomo de carbono. Então você consegue ver ali que tem no total quantos átomos de carbono? Tá aparecendo todos os átomos de carbono lá? A pegadinha é essa, né? Que aparece muito nas questões do Enem. Eles colocam alguns carbonos em evidência e outros. E aí, os alunos, quando é assim, quando não é só sistema de linhas e aparece alguns carbonos em evidência, ele começa a ver só os carbonos que estão em evidência e esquece os que estão no sistema de linhas. Então, cuidado. Pegou cadeia carbônica no sistema de linha, o que que vocês vão fazer? Coloca primeiro os carbonos. E não esquecendo que o carbono faz quantas ligações? Então, a quantidade de ligações que falta, eu vou completar sempre com quem? Com hidrogênio. Então, ali, ó, contando do carbono de lá, começando 1, 2, 3, o terceiro carbono, ali, acho que eu troquei as cadeias, né? Foi. Essa cadeia dali é a cadeia aqui de baixo, tá? Esse terceiro carbono aqui, ó, percebe que ele já tem 3 ligações simples, então por isso só tem um hidrogênio para completar as ligações. É importante que vocês saibam olhar para o composto e identificar a fórmula molecular. O que é a fórmula molecular, pessoal? É a quantidade que compõe, né, de átomos que compõem o composto. No caso, aquela estrutura aqui, ela tem 10 carbonos e 18 hidrogênios. Essa é a fórmula molecular. Sempre vem ali para você conseguir fazer a fórmula molecular. Então, você precisa saber fazer a interpretação da fórmula, certo? Passa aí para mim, por favor. Pronto. Outra coisa básica de orgânica é a classificação dos carbonos. Carbono faz quantas ligações? Então, ele pode ser classificado em primário. Vamos fazer melhor, vai. O que
faz um carbono ser primário? Hã? Está ligado a um ou nenhum carbono? É, nenhum também. Um ou nenhum carbono, ele é primário. Quando ele estiver ligado a 2, ele é o quê? Se ele estiver ligado a 3, se estiver ligado a 4, se estiver ligado a 5, não existe, né? Porque ele só faz 4 ligações. Então, bora classificar os carbonos aqui? Só diz pra mim aqui rapidão, ó. Bora lá. Esse daqui é o quê? Primário. Esse aqui. Primário. Esse daqui que tem CH2 ali. Vocês viram bem aqui que tem bem aqui, ó. Encontre o erro. Qual é o erro desse composto aí, pessoal? O professor de química vai dar um ponto pra quem acertar da escola. Sou eu? Falou em ponto, tá todo mundo desesperado. Hã? Fala que não tô ouvindo, não. Por que que tá errado? O CH2, o segundo daqui, ele já tem 3 ligações. Se ele já tem 3 ligações, quantos hidrogênios deveriam ter ali? Só um. E tem quantos? Então o carbono está fazendo quantas ligações? Não pode. Não dá. Então o erro da cadeia está ali, tá bom? Mas vamos lá. Olha só para esse carbono bem aqui, pessoal. Ó, esse C que está sem hidrogênio aqui no meio. Digam para mim qual é a classificação dele. Quaternário. Certo? Classificação de carbono está tudo ok para vocês, né? Só não confundam. A atenção que eu chamo de vocês para a classificação é... Quando tiver dupla ou tripla ligação, não vai contar as triplas ali... Dizendo que vai ser um carbono terciário, porque ele está fazendo 3 ligações, não. Porque o carbono vai sempre fazer... Quando classificamos os carbonos, é de acordo com a quantidade de carbonos que ele está ligado, certo? Passa aí para mim, por favor. Classificação das cadeias carbônicas. Cadeia saturada. O que que uma cadeia saturada tem? Ligações simples, mas é ligações simples entre quem? Carbonos. Você olha para aquela cadeia saturada, você vai ver que entre os carbonos só existem ligações? Todas as vezes que entre carbonos só existir ligações simples, significa então que a cadeia vai ser saturada, certo? A insaturada, que é o oposto dela. É quando tem o quê? Dupla ligação, só dupla? Dupla ou tripla. Toda vez que entre carbonos aparecer ligação dupla ou ligação tripla, significa então que é uma cadeia insaturada, certo? Homogênea, cadeia homogênea.
quando não possui heteroátomo. O que é heteroátomo, pessoal? Quando existe um elemento entre os... E esse elemento que vai ser heteroátomo, é muito comum aparecer como heteroátomo nas cadeias heterogêneas quem? Oxigênio e nitrogênio. Então aqui, ó, olha esse oxigênio bem aqui. Ele é um heteroátomo, por quê? Ele está entre... Toda vez que existe um elemento entre carbonos, eu tenho uma cadeia heterogênea. Quando não estiver entre carbonos, vai ser uma cadeia... Alguns alunos acham, às vezes, que quando tem o oxigênio aqui, ó, já é cadeia heterogênea, mas não. Como tem oxigênio, mas não está entre carbonos, continua sendo uma cadeia homogênea, certo? Passa aí, por favor. Cadeia aberta, fechada ou mista? Todo mundo sabe dessa, né? Mas vocês sabem que não aparece com essas nomenclaturas a maioria das vezes. A aberta é chamada de quê? Acíclica ou alifática. Essas são as nomenclaturas. Por quê? Porque aberta é mais fácil, tá? E o mais fácil, né, nem sempre aparece. Então, nomenclaturas que podem aparecer para cadeia aberta, alifática ou acíclica. Cadeia aberta é quando as extremidades estão soltas. Nem todos os carbonos estão ligados entre si. Cadeia fechada, ela forma um ciclo, né? Que é, no caso, a cadeia também pode ser chamada de cíclica, que lembra ciclo, né? Que lembra círculo. Então, quando a cadeia é fechada, todos os carbonos estão ligados, ela vai ser chamada de fechada ou cíclica. E quando que é uma cadeia mista? Quando que é mista? Eu tenho parte da cadeia aberta e tenho parte fechada, né? E para fechar a parte de classificação das cadeias, eu tenho aí a cadeia normal e... Digam para mim que vocês conhecem as principais ramificações. Conhecem? Ramificação que só tem um carbono, como é que fala? Como? Metil. Com três carbonos. Propil. Com quatro carbonos. Vocês sabem, estão sabendo. Tá. Lembrando que toda vez para a gente identificar uma cadeia como ramificada, a gente tem que primeiro identificar a cadeia principal. E a cadeia principal é quem? A sequência que tem o maior número de carbonos. Contei. E a sequência aqui, né? A gente conta aqui CH3. Aí esse carbono do meio que não está aparecendo e CH3. Essa é a cadeia principal. Significa que aquele CH3 lá de cima, ele é o quê? A ramificação, que tem como nome metil, né? Então, tem ramificação, vai ser cadeia ramificada. Não tem ramificação, vai ser cadeia normal, tá? Pode passar. É, para vocês, essa cadeia aqui, porque a gente aprende o basicão, né? As cadeias mais simples e aparecem esses monstros assim, né? Essa cadeia, ela é cíclica, acíclica ou mista? Mista. Homogênea ou heterogênea? Hã? Heterogênea, por quê? Tem heteroátomo de oxigênio e tem heteroátomo de nitrogênio. Então, ela é heterogênea. Toda cadeia mista,
você nem precisa titubear. Toda a cadeia mista, ela vai ser sempre ramificada. Certo? Toda a cadeia mista é sempre ramificada. E o que mais? Ela é saturada ou insaturada? Como? Insaturada. Tem dupla ligação bem aqui. A cadeia só é insaturada por conta dessa dupla. Essa dupla faz o carbono ser insaturado. Mas a cadeia não, porque ela não está entre carbonos. A única dupla, tem três duplas aí, certo? A única dupla que faz a cadeia ser insaturada é essa do ciclo aqui, porque ela está entre carbonos, certo? Pode passar. Relembrando a nomenclatura um pouquinho, bora lá falar, bem bonito. Um carbono é o quê? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. São os principais, tem mais? Tem mais, né? Tem musiquinha? Vocês querem? Vai! É ótimo música, né? Porque faz lembrar. Oi, oi. Pessoal, além desses termos, e eu não sei se vocês se atentaram, mas automaticamente, como a gente faz muito compostos orgânicos, vocês perceberam que vocês nem precisaram parar para estudar aquilo, porque automaticamente foi registrando na mente de vocês, não é verdade? Tem que praticar muito nos exercícios que fica tudo registrado, nem precisa parar para estudar tabela de nomenclatura, né? Vamos lá. Outra coisa que é importante para a nomenclatura, para dar uma relembrada, é a parte de ligações. Se entre carbonos só existem ligações simples, ele é um alcano. E qual é o termo que a gente usa para ligações simples? An. Se tiver ligação dupla, qual é o termo? En. Se tiver ligação tripla? In. E se tiver duas duplas? Pode ter duas triplas. E como que fica? Di, in. Duas duplas, né? Se é, o di é para duas. Tá. Eu coloquei essa cadeia carbônica ali, e ali no carbono 5, eu tenho uma ramificação. Quem sabe que ramificação é aquela? Qual é? Etil, né? Só que aparece etil lá em cima também, aí vocês estão vendo que lá só aparece com traços, sobe um tracinho para o lado, lá em cima etil, são as duas maneiras como pode aparecer, né? Sistema de linhas, forma condensada. Lá no carbono 3, no carbono 3, tem outra ramificação. Que ramificação é essa? Etil. E as ramificações mais importantes estão ali naquele esquema, pessoal. Ramificação com um carbono, metil. Com dois carbonos lá em cima, etil. Ramificação com três carbonos, mas sistematizada daquele jeito, vai ser o isopropil. Eu tenho dificuldade, eu uso muito quadro, então eu fico com vontade de abrir as moléculas, né? E daí, sem um pincel para riscar e abrir, fica mais difícil, até para falar, mas bora lá. É, o propil é diferente do isopropil, mas também tem quantos carbonos? Três, tá? Aí a gente tem o butil, a gente tem o terbutil, o isobutil e o tecbutil. Pessoal, além dessas, tem uma ramificação que é muito importante, que é o benzeno, só que o benzeno como ramificação. Como é que fica o benzeno como ramificação? Qual é o nome dele? Hã? O benzil é o benzeno com CH2, mas só o benzeno, ele fica como?
é com F. Fenil, tá? Fenil também é muito importante vocês saberem. Eu tenho quanto tempo, hein? 10 minutos? Jesus, passa, por favor. Tá, coloquei ali, ó. Carbono 6 é um benzeno, sim ou não? Mas ele tá como ramificação. Se ele tá como ramificação, ele não é mais benzeno e ele é fenil. Tá bom? Então, aquela ramificação é para vocês saberem. Bora lá rapidão. Carbono 2, qual é a ramificação? Metil. Carbono 3? Carbono 4? Carbono 5? Não tem ramificação, né, pessoal? Carbono 6? Fenil. Bora pro próximo. Vai lá, por favor. Vocês gostam aí, hein? Gosta, né? Identificação de funções. Cara, eu queria muito chegar nas questões que eu selecionei para fazer com vocês, mas acho que não vai dar tempo. Mas lá, só passando rapidão. Quando a gente tem uma hidroxila ligada a um carbono que só faz ligações simples, a gente tem que função? Álcool. Quando a gente tem hidroxila ligada a benzeno, a gente tem a função? Fenol. Se a gente tiver uma carbonila, que é o C dupla O, entre carbonos, nós temos que função? Cetona, não é acetona, é cetona. Acetona faz parte do grupo das cetonas, que na verdade, qual é o nome oficial pela IUPAC, pessoal, da acetona? A professora sempre fala disso daí. Gente, essa daqui é acetona, o nome dela oficial, mas vocês não lembram? Propanona, o nome é propanona da acetona, né? Mas bora lá. Quando eu tiver carbonila na extremidade entre hidrogênio e carbono, eu vou ter a função aldeído. Quando eu tiver carbonila com hidroxila, eu vou ter ácido carboxílico. Olha, carbo vem de carbonila, sílico vem de hidroxila. Então, juntão de carbonila com hidroxila, a gente vai ter ácido carboxílico. Juntão de carbonila com heteroátomo, a gente vai ter éster. Não é ester, é éster. E heteroátomo de oxigênio entre dois carbonos vai ter a função éter. A gente tem o anidrido também, que é quando a gente tem um heteroátomo entre duas carbonilas ali. E a gente tem aminas e amidas. A diferença entre aminas e amidas. O nitrogênio nas amidas vai estar sempre ligado a uma carbonila. Aqui, ó. Sempre, sempre, sempre. Nitrogênio ligado à carbonila, que é esse C dupla O, vai ser sempre amida. Se for nitrogênio ligado a carbono, mas que não é carbonila, vai ser amina, né? Como o nitrogênio faz três ligações, as aminas e as amidas podem ser classificadas em... Se o nitrogênio estiver ligado a um carbono, ela vai ser uma amina primária. Se estiver ligado a dois, secundária. Se estiver ligado a três, terciária, tá? Passa para mim, por favor. Identificação de função. É a prova de vocês, veio assim? Não? Tá ruim esse daí? Eu já circulei para vocês, eu fiz o trabalho difícil. Eu já achei a função, vocês só têm que me dizer o que é a função. Que função é essa daqui, ó? A primeira. Nitrogênio junto com carbonila é o quê? Qual? Amida. Amida. Aqui, ó. Nitrogênio. Esse nitrogênio aqui, esse NH2 é o quê? Amina. Cara, ele tá detonando em função ali, ó. É João Bento, né? Preciso falar que ele tá respondendo tudo ali também, viu? Essa daqui é fácil, hein? Hidroxila ligado a carbono saturado. É o quê? Álcool. E lá em cima?
Ácido carboxílico, tá? Ácido carboxílico, só que a cadeia não tá aberta. Passa aí pra mim, por favor. Vocês falam quando eu tiver que sair. Pessoal, isso aqui é muito importante, eu quero tocar aí nesse assunto para vocês, que é a questão de acidez e basicidade, tá? Dentro dos compostos orgânicos. Dentro de química inorgânica é muito fácil reconhecer um ácido, uma base. Nos compostos orgânicos, como é que funciona? Ó, compostos que têm maior acidez. Tá lá, o primeiro é o quê? Ácido. Depois vem quem? Fenol. Esses são os que têm maior acidez. Quem tem maior basicidade? As aminas e as amidas, tá? Aí estão todos, né? Eu coloquei todos, mas basicamente fala-se muito sobre álcool e fenol, como os que têm maior acidez, e que tem maior basicidade, aminas e amidas. Passa aí para mim, por favor. Questão do Enem, vamos fazer pelo menos uma, né? Essa daí veio ano passado, e só para dizer para vocês, ano passado veio 3 questões de orgânica, tá? Então, todo ano aparece e tinha 3. Essa questão, pessoal, eu não vou conseguir ler daqui, não. Deixa eu ver se já meu óculos fica melhor. As águas subterrâneas têm sido contaminadas pelo uso de pesticidas na agricultura. Entre as várias substâncias usualmente encontradas, algumas são apresentadas na figura. A distinção dessas substâncias pode ser feita em meio de uma análise química qualitativa, ou seja, determinando sua presença mediante a ação de um reagente específico. O hidróxido de sódio é capaz de identificar a presença de um desses pesticidas. Pronto, a palavra mais importante daí. Por uma reação ácido-base. Pessoal, hidróxido de sódio, que foi mencionado ali na última linha, vocês lembram que o hidróxido de sódio é a soda cáustica? Sim ou não? Sim ou não? Então, digam agora que vocês sabem, hidróxido de sódio é a soda cáustica. E ela é uma base. Ela é uma base. Significa que ele falou que na reação, era para ter uma reação entre ácido e base. Se eu já tenho a base, que é o que eu vou utilizar, eu estou procurando quem? Um ácido. Volta o slide anterior para mim, rapidão, por favor. Já vou sair daqui, hein? Quais são os compostos que têm mais acidez dentro de química orgânica ali? Fenol e ácido. Então, é só procurar naquelas estruturas um fenol ou um ácido que vai ser a alternativa correta. Então, volta lá para mim na questão rapidão. Olha lá, pessoal, vocês conseguem identificar qual é o composto que aparece? Um fenol ou um ácido? 3. Tem um fenol lá em cima, ó, hidroxila, lá em cima, ligado a um benzeno. Vai ter um fenol. Então, a resposta correta para essa questão é... Difícil? Não. Só precisa ter conhecimento, né? Já acabou, Adriana, meu horário? Cadê a Adriana? Já, Adriana? 5. Pronto. Outra questão que também veio no Enem do ano passado. Essa daí, precisava saber um pouquinho de nomenclatura. E o básico que você soubesse já dava para desenrolar essa questão. Olha só. Com o objetivo de proporcionar aroma e sabor a diversos alimentos, a indústria alimentícia se utiliza de flavorizantes. Em geral, essas substâncias são ésteres, como as apresentadas no quadro. Então, todas do quadro têm a função que? Éster. Olha a parte mais importante da questão. O aroma do flavorizante derivado do ácido
etanoico. Etanoico, eti, é de quantos carbonos? Eti é de quantos carbonos, pessoal? 2. Então, então, pessoal, essa questão, ela foi derivada de um ácido etanoico. Coloquei aqui para vocês o ácido etanoico, que tem quantos carbonos? Então, significa que o éster formado na cadeia em que tem a carbonila só pode ter quantos carbonos? 2. Pela nomenclatura, benzoato. Benzoato lembra quem? Benzoato lembra quem, pessoal? Benzeno. Benzeno só tem 2 carbonos? Não. Acetato. Acetato. Acetato vem de ácido acético, que é o ácido etanoico. Tem 2 carbonos? Sim, tem só 2 carbonos. E daí, se você não conseguir identificar pela nomenclatura, no quadro apresentou as fórmulas, ó. Eu coloquei aqui todos os compostos abertos, mas ainda assim é mais difícil explicar só por aqui, né? É, o outro composto ali, pessoal, acetato também, acetato é de 2 carbonos, tá? Porque é como chamado o ácido acético que vem do ácido etanoico. O propanoato, propanoato próprio vem de quantos carbonos? 3. Pode ter aí, na cadeia principal, se eu estou procurando só com 2 carbonos? Não. E o outro, vocês nem vão lembrar desse composto, mas está dizendo bem aqui na fórmula dele que ele é C6, está vendo? Então, significa que tem quantos carbonos? 6. Então, quando eu estou procurando na cadeia, na parte principal, que é a função do éster, eu estou procurando só 2 carbonos, só pode ser acetato de isoamila ou acetato de... E o detalhe vem de onde? Ele fala que esse flavonizante, ele tem uma cadeia o quê? Aqui, ó, na questão aqui, ó. Cadeia carbônica significa que entre carbonos só pode ter ligações... Eu coloquei lá, ó, o acetato de benzila. Tá bem aqui, a primeira cadeia. Ela é uma cadeia saturada? É ou não? Não, porque lá no benzeno, entre os carbonos, existe dupla ligação. Então, não pode ser essa. Logo, só sobra quem? Acetato de isoamila. Por quê? Só tem 2 carbonos na parte da cadeia principal, aqui ó, carbonila 1, ponta 2, e esse restante da cadeia, todas as ligações entre o carbono são o quê? Simples. Então, a resposta correta da questão seria... É difícil? Não seria... Não é tão difícil, tá, pessoal? É uma questão fácil, que se você souber a quantidade de carbonos, você já consegue chegar na resposta aí. Terminou, né? Pessoal, foi um prazer estar com vocês, tá? É, a gente se encontra aí, né? Obrigada, viu? Professor, vê o ponto da menina, hein? Professora Thaís, muito obrigada pela sua contribuição. Foi um prazer muito grande, viu? Show de bola. Vocês gostaram? Sério, tira o olho. E vamos continuar a fechar aqui o nosso ciclo de natureza. Agora com a disciplina, a melhor disciplina do mundo, que é a disciplina de biologia. Trazendo aí um professor vindo lá da escola CTPM2, do Distrito de Jaci, Paraná. Meu amigo professor Mike, que vai fechar aqui a nossa tarde. Não terminou a aula não, hein? Tem gente fugindo aí. Vamos lá, Mike, seja muito bem-vindo. Um prazer grande estar com você aqui hoje. Qual que é seu? Boa tarde, pessoal. Obrigado, Adriana, pela apresentação aí, realmente da melhor disciplina, né?
Espero que vocês estejam bem, pessoal. Quem não me conhece, sou o professor Mike, professor de biologia, lá do Colégio Tiradentes. Só pra lembrar, a Adriana falou que a aula não acabou, né? Ainda temos uns minutos aí, certo? Tô vendo algumas carinhas conhecidas, né? Claro, com certeza, sempre. Então, vou pedir só para dar mais uma virada no slide, por favor. Bioquímica. Bioquímica é uma área, uma especialidade da biologia muito, muito importante, um pouco complexa, mas a gente tenta deixar essa parte da biologia um pouco mais leve para vocês, porque o Enem, ele gosta de cobrar, e ele cobra trazendo bastante ali para o nosso dia a dia, como vocês bem sabem. E dentro das ciências da natureza, a biologia é a disciplina que tende a salvar a alma de vocês, não é verdade? Então, nossa aula hoje vai ser sobre macromoléculas orgânicas. Claro que não vai dar para ver todas elas, mas eu vou tentar resumir boa parte delas para que vocês consigam ter aí uma base no conhecimento dessas macromoléculas que todos já ouviram falar, não é verdade? Quando a gente fala em macromoléculas, vocês já ouviram falar. E eu pergunto, quem são as macromoléculas orgânicas? O professor de química acabou de sair daqui trazendo para vocês a química orgânica. Então, a química orgânica, ela é uma base fundamental para essas nossas macromoléculas. Vocês estão ali, passando no Instagram, passando no Facebook, aí vem o vídeo daquelas pessoas que vivem postando e fala, faz estar na academia todo dia, e malhando, e tendo uma alimentação saudável, e fala, você quer emagrecer, você precisa contar as macros. E o que são essas macros que eles dizem que precisa contar? São os macronutrientes, carboidratos, proteínas, lipídios, certo? Então, tem essa contagem de macros. As macros, na verdade, são justamente as macromoléculas orgânicas. Porém, contudo, essas macromoléculas que eu acabei de citar são as macromoléculas que nós temos ali na alimentação, na nossa dieta. Nós temos outra macromolécula que, quando a gente pensa em alimentação, ela não está ali presente, que são os ácidos nucleicos, que também são macromoléculas, certo? Então, vamos começar com as macromoléculas. A primeira ali, os carboidratos. Pode passar, por favor. Carboidratos, também chamados de glicídios, ou de simplesmente açúcares. Os açúcares, quando a gente pensa em açúcar, nós pensamos já no açúcar que está lá no pote, na nossa cozinha. Mas é um nome genérico, é um termo genérico para citar os carboidratos. Por quê, professor? Porque carboidratos são um grupo de substâncias que têm características químicas específicas. São os hidratos de carbono. Os hidratos de carbono são, então, compostos de carbono, hidrogênio, oxigênio. Lembra ali os hidratos de água. Hidrato de carbono, água com carbono. Claro que genericamente, pessoal. Principal função dos carboidratos é fornecer energia para a gente. Nós precisamos lembrar que, dentro dessas macromoléculas orgânicas, elas vão ter funções específicas. Só que algumas delas vão ter uma função acima de outras. Por exemplo, os carboidratos têm essa função primordial. Mas é só essa função, professor? Não, não é só essa função. Eu estou pisando em cima de um carboidrato. Vocês estão escrevendo na folha, que foi derivada de um carboidrato. Que carboidrato é esse? Celulose, né? Celulose é um carboidrato. Então, nós comemos esse tipo de carboidrato, a celulose? Em alguns momentos, sim. Como eu vou falar posteriormente, não faz essa cara de espanto. Mas a gente come, sim. O alface é rico nesse carboidrato que a gente está pisando, que é a madeira. Celulose. Mas é claro que a celulose, ela compõe a parede celular dos vegetais. Ok? Então, que mais? Açúcares. O açúcar, então, que eu falei lá no início, o açúcar do pote que tem lá na nossa cozinha, que a gente adoça o café, adoça o suco, é um carboidrato? É. Eu posso chamar ele de açúcar? Pode, continuar chamando, mas cientificamente o termo seria sacarose. Ok? Próximo slide, por favor. Em relação à classificação dos nossos carboidratos, eles se classificam em três classes, pessoal. Isso daí, com certeza, vocês já viram. Terceiro ano, né? Todo mundo aqui do terceiro ano. Então, vocês tiveram o primeiro ano lá em 2020. Primeiro ano online, plataforma, né? Então, provavelmente, vocês passaram, subiram a plataforma, né? Então, vamos lá.
classificação dos carboidratos: monossacarídeos, oligossacarídeos e polissacarídeos. Monossacarídeos são os carboidratos simples. Quando você fala que você vai se alimentar de um carboidrato simples, você está se alimentando de um monossacarídeo. E eu sempre uso esse acontecimento, esse fato que aconteceu comigo, que uma colega, uma vez eu estava comendo bolacha água sal na escola, eu ofereci para ela, só que ela falou: eu não estou podendo comer carboidrato simples. E eu falei: poxa, ela está desfazendo da minha bolacha só porque é água sal, não é recheada, não é de marca cara. Mas isso não tem nada a ver, tá? Eu entendi o que ela falou. Só que a bolacha lá, a água sal, ela é rica em um carboidrato complexo, certo? É um polissacarídeo. É óbvio que esse polissacarídeo vai ser totalmente degradado, vai ser totalmente quebrado, e aí sim vai me fornecer os carboidratos simples. Então vamos ver primeiro os carboidratos simples, depois os médios de complexidade e depois os mais complexos. Mas a classificação é essa: monossacarídeos, oligossacarídeos e polissacarídeos. Professor, eu já ouvi falar em disacarídeos. Sim, você já ouviu falar em disacarídeos, porque alguns autores, eles gostam de tirar os disacarídeos de dentro do grupo dos oligossacarídeos. Certo? Mas eu já mostro isso para vocês. Pode passar o slide. Carboidratos simples, os monossacarídeos, geralmente se possuem saúde. Geralmente. Oi? Por nada. Entenderam, pessoal? Um representante aí de cada escola. Um só, tá? Não é todo mundo, não. Não tem ordem aí. Posso continuar, pessoal? Tá todo mundo compreendendo? Carboidrato. Eu tô colocando a mão assim, não é por causa do sol, não. É por causa da luz, senão eu não enxergo a cara de vocês. Então, vamos lá. É um representante só, tá? Não é em dupla, nem em trio. Continuando. Carboidrato simples, monossacarídeos, unidades monoméricas, monômeros. A professora de química não deu tempo de falar, mas nós temos os monômeros e os polímeros. Monômeros são as moléculas pequenas e os polímeros são aquelas moléculas grandes, gigantes, formadas pela repetição de um monômero. Geralmente, por ser um sabor doce, a fórmula empírica dos carboidratos simples, ela segue essa regra, na verdade ela tende a seguir essa regra: carbono, hidrogênio, dois hidrogênios, um oxigênio. Dependendo da quantidade de carbono, eu vou ter um determinado nome do carboidrato, eu vou ter uma determinada nomenclatura, certo? Não sofrem hidrólise, o que isso significa? Que eles não vão ser quebrados em moléculas menores daquele carboidrato. Porém, não podemos confundir com a oxidação, que é diferente. A glicose, por exemplo, é uma molécula simples de carboidrato, é um monossacarídeo, e a glicose sofre completa oxidação, até porque é a partir dela que a nossa célula, que as nossas células, obtêm energia. Então, ela vai ser oxidada e não hidrolisada. Outra característica, os principais, pessoal, eu não preciso decorar o nome de todos os monossacarídeos, mas eu preciso compreender pelo menos 5 deles. Vejam que eu coloquei aqui 5. Eu coloquei 5 exemplos de monossacarídeos: ribose, desoxirribose, que são os carboidratos simples, os monossacarídeos, formados por 5 átomos de carbono, pessoal. Alguém lembra aonde eu encontro a ribose? Aonde? Qual a molécula que eu encontro a ribose? Muito bem, RNA. E o que é o RNA? O ácido ribonucleico, um dos ácidos nucleicos. E a desoxirribose, que é um monossacarídeo de 5 carbonos, nós encontramos no
DNA, muito bem, vocês estão afiados, muito bem. DNA, ácido desoxirribonucleico, tem esse nome justamente por conta da composição da presença desse carboidrato de 5 carbonos, e que é um carboidrato de 5 carbonos, na classificação biológica, ele recebe o nome de pentose, certo? Pentose são os carboidratos formados por 5 átomos de carbono. 6 carbonos, não, volta lá, por favor. 6 carbonos são as hexoses, ok? Hexoses, 6 carbonos. Os principais monossacarídeos formados por 6 átomos de carbono: glicose, frutose e galactose. Todos presentes em moléculas em constituintes dos alimentos, certo? Glicose, frutose e galactose, átomos de 6 carbonos. Monossacarídeos formados por átomos de 6 carbonos. Portanto, são hexoses. E esses todos monossacarídeos têm, então, a conformação de formar as moléculas maiores, as macromoléculas. Nós precisamos compreender o pequeno para depois compreender o maior, os carboidratos mais complexos. Então, eles vão constituir os polímeros de carboidrato. Polímeros de carboidrato, polissacarídeos. Próximo slide. Antes de nós vermos os polissacarídeos, nós precisamos ver aqui os oligossacarídeos. Oligossacarídeo, aquele prefixo grego ali, oligo, significa pouco, ou seja, poucos sacarídeos, poucas moléculas do monossacarídeo. Geralmente, alguns autores consideram de duas moléculas de monossacarídeos até 10 moléculas, outros consideram 20. Enfim, o que é que nós precisamos saber dentro dos oligossacarídeos? Que são os carboidratos formados por poucas moléculas de monossacarídeos, geralmente hexose. O que é uma hexose? Um carboidrato formado por 6 átomos de carbono, certo? Pessoal, se alguém tiver dúvida aí, algum eventual comentário pertinente à aula, levante a mão e eu tento responder daqui, tá? Os principais oligossacarídeos, então, são os disacarídeos. O que é um disacarídeo? Um carboidrato formado por duas moléculas de monossacarídeo, certo? Quem são os principais dentro dos disacarídeos? Nós temos ali a sacarose, a maltose e a lactose. Pessoal, onde eu encontro a sacarose? Onde eu encontro a sacarose? É o açúcar comum, né? O açúcar que nós temos em casa. E a origem dele é cana-de-açúcar, beterraba. Tem grande quantidade de sacarose. É o açúcar, é o carboidrato mais doce. E é formado por duas moléculas. E essas moléculas quem são? Glicose e frutose. Duas hexoses. E essa união, glicose e frutose, ou a união dos monossacarídeos formando os oligossacarídeos, disacarídeos, trissacarídeos, enfim, são formados através de uma ligação glicosídica. Ligação glicosídica une os carboidratos, certo? As unidades monoméricas, as unidades de monossacarídeos. Lactose, pessoal, onde eu encontro a lactose? Lactose, onde? Leite, né? É o carboidrato presente no leite. E é formado por uma molécula de glicose e uma molécula de galactose. Ambas são moléculas de carboidrato simples, monossacarídeos, formados por 6 átomos de carbono. Não pode esquecer. Eu sempre falo para meus alunos, dentro da biologia, poucas coisas a gente precisa decorar. Por quê? Porque muita coisa é sobre a nossa vivência, sobre o nosso dia a dia. São conhecimentos que vocês vão compreendendo ao longo do tempo, enquanto estudantes. Só que alguns deles você precisa realmente decorar. Por exemplo, monossacarídeos, disacarídeos, polissacarídeos. Quem são os principais? Lembrar que pentose e as pentoses são formadas pela ribose e desoxirribose. Como exemplo, as hexoses, glicose, frutose e galactose, e que compõem esses principais aqui, carboidratos formados por duas moléculas de monossacarídeos, certo? Formando ali então os disacarídeos. E nós temos a maltose também. A maltose são duas moléculas de glicose unidas.
alguns vegetais, eles já apresentam a molécula da maltose presente na sua construção, dentro das suas células. Só que, em sua grande maioria, a molécula que vai estar dentro dos vegetais é o amido, o açúcar de reserva dos vegetais, o carboidrato de reserva dos vegetais. Porém, quando esse amido começa a ser degradado, começa a ser quebrado, e vocês sabem que o amido ele começa a desesconder da nossa saliva, ele vai começar a liberar as moléculas menores. E uma dessas moléculas menores é a molécula de maltose, certo? Então, nós temos aí os oligossacarídeos, os principais são os disacarídeos, nós temos outros, temos, mas eventualmente o Enem não tem cobrado, não cobra dos sertões passados e nem outros vestibulares do país também. E aí eu preciso falar também sobre os oligossacarídeos do leite humano, os HMOs, na sigla em inglês. O que que tem de curiosidade neles? Esses oligossacarídeos, eles compõem o terceiro material mais abundante do leite materno. Só que esse HMO, esses oligossacarídeos, eles não alimentam o bebê. Então, porque a natureza criou um elemento que é presente no leite materno, é o terceiro elemento mais abundante, nós temos gorduras, lipídios, proteínas, e esse HMO e a própria sacarose, desculpa, a própria lactose, carboidrato de sacarídeo, e esse HMO, ele está ali em terceiro lugar dentro do leite como elemento mais abundante. Por que, então, que ele não alimenta o bebê? Porque existe uma necessidade de o bebê criar, cultivar, seres humanos, na verdade, de cultivarem a flora intestinal. E, eventualmente, ou naturalmente, os bebês nascem com pouca flora e até inexistente. Então, ele precisa cultivar, ele precisa criar. E esses oligossacarídeos presentes no leite materno fazem exatamente isso. Eles alimentam as bactérias, a flora intestinal do bebê. Por isso, a importância dele no leite, certo? Então, é uma relação aí que a gente precisa lembrar lá da ecologia, ok? Podemos ir para o próximo? Polissacarídeos. Os polissacarídeos a gente lembra também da principal função dos carboidratos. Qual é a principal função dos carboidratos? Energia, fornecer energia. E o fornecimento de energia dos carboidratos é imediata. Ok. Tem outra função também que eu falei para vocês, né? Até porque eu estou pisando num carboidrato. E em relação à estrutura, a função estrutural dos carboidratos, relacionada especificamente aos polissacarídeos. Então vamos lá. Os polissacarídeos são os polímeros de monossacarídeos. Geralmente, esse polímero ele é construído através das moléculas de hexoses, ou seja, átomos, seis átomos de carbono naquela molécula construída e ligada através de ligações o quê mesmo, pessoal? Ligações que ligam os carboidratos. Ligação peptídica. Ligação fosfodiéster? Não, né? Ligação glicosídica. Ligação glicosídica. Glicose. Lembra do termo glicoglicose? Que aí vocês vão lembrar que é a ligação glicosídica que eu já vi perguntarem em provas exatamente o termo que você precisava associar carboidrato à ligação glicosídica. Então, a ligação glicosídica, ela une os carboidratos. Disacarídeos, trissacarídeos, os oligossacarídeos mesmo, e os polissacarídeos, que nada mais são do que as centenas e até milhares de moléculas de monossacarídeos unidas, certo? Pessoal, esses polissacarídeos, eles têm essa característica também de não alterar o equilíbrio osmótico das células. Cobriu ali um pedacinho, mas é as células. O que que significa? Significa que se eu tiver uma grande quantidade de polissacarídeo dentro da célula, eu não vou ter a atração, eu não vou ter a atração da água. Lembra da osmose? Passagem da água do meio hipotônico para o meio hipertônico. Então, se eu não tenho alteração desse volume osmótico, se eu não tenho alteração dessa pressão osmótica,
eu não vou ter alteração da quantidade de água que vai entrar ou que vai sair da célula. Porém, os monossacarídeos, eles exercem pressão osmótica, certo? Então, se eu tenho uma grande quantidade de monossacarídeos dentro da célula, a tendência é que a água entre dentro da célula. Ou, se eu tenho uma grande quantidade de monossacarídeos fora da célula, a tendência é que a água saia. Tudo por osmose. Lembrar do transporte passivo também, ok? Eventualmente, eu acredito que vocês já tenham visto ou vão revisar isso também, que é importante. Continuando, não passa, tá? Funções energéticas. Quem exerce a função energética, especificamente, são amido e glicogênio. Mas o amido, ele está presente somente nos vegetais, certo? Qual a função do amido, pessoal? Função energética, mas é a função de armazenar energia no vegetal, dentro do vegetal. Lembrem que alguns alimentos são ricos em amido. Quais são esses alimentos? Arroz, os próprios derivados do trigo, né? Pão, as massas em geral, pizza, bolo, tudo isso são ricos em carboidratos. E são ricos especificamente em amido. O amido, ele é o açúcar de reserva dos vegetais. E ele vai ser utilizado quando a planta precisa de energia. Então, por enquanto, a planta vai, ela não precisa de energia, ela vai produzindo os carboidratos e vai armazenando em forma de amido. Glicogênio. Glicogênio também é um açúcar de reserva dos animais. Só que dos animais, né? E de um outro grupo de organismos, fungos. Os fungos que hoje compõem o reino só deles, também são organismos que utilizam o glicogênio como açúcar de reserva, como carboidrato de reserva, certo? O glicogênio dentro dos animais, ele é armazenado exclusivamente dentro dos músculos e dentro do fígado. E ele tem uma característica, ele precisa de água para ser armazenado, certo? Se o carboidrato, o glicogênio, precisa de água para ser armazenado, isso significa que ele precisa, ele exerce, na verdade, dentro do ser, um peso um pouco maior. Então, quando nós estamos ali fazendo dieta, e os primeiros dias de dieta são aqueles mais animadores, porque se eu estou perdendo carboidrato, se eu estou perdendo as minhas reservas de glicogênio, junto com essas reservas de glicogênio, que é a primeira fase da etapa de perda de energia, de consumo de energia, eu vou eliminar também moléculas de água. E essas moléculas, elas exercem um peso um pouco maior, certo? E aí, quando você está ali nos primeiros dias de dieta, está eliminando as suas reservas de carboidrato, está eliminando junto a água, você vai perder um peso maior. Só que você não precisa perder água, você não precisa, aliás, você não quer perder água. Você quer perder o quê? O tecido adiposo, os lipídios, a gordura. E isso é um pouco mais complexo de perder. Por quê? Porque os lipídios, eles são melhores armazenados pelos organismos e o nosso organismo, ele é muito inteligente. Essa estratégia, ela foi muito bem vantajosa quando nós não tínhamos iFood, quando nós não conseguíamos pedir uma pizza e nem precisava, só chegava na porta de casa e pegava a pizza. Antes nós precisávamos caçar, buscar o alimento e o alimento era mais escasso. Então, quanto mais utilização energética, quanto mais reserva de energia eu pudesse ter, mais vantagens eu teria em relação aos outros organismos. Certo? Estrutural, função estrutural desempenhada pela celulose exclusivamente nos vegetais. A celulose, pessoal, é o carboidrato mais abundante. Diga-se de passagem, é a molécula mais abundante presente na Terra. Por quê? Por conta da sua alta construção, presente nos tecidos vegetais, presente na parede celular dos vegetais, certo? Ela tende a ser extremamente rígida e completamente insolúvel. Nós, seres humanos, e a maioria dos animais monogástricos, ou seja, que apresentam apenas um estômago, eles não têm as condições
biológicas de fazer a degradação da celulose. E eu falei para vocês, alguns até fizeram uma cara de espanto, quando eu falei que nós comemos celulose, esse polímero. Mas a gente tem que lembrar que a celulose está presente nas paredes celulares dos vegetais. E alguns vegetais, eles são bem mais ricos em celulose do que outros componentes. E eles fazem parte da nossa dieta. Por exemplo, a alface. A alface é uma folha rica em celulose que nós precisamos utilizar na nossa dieta, só que ela não fornece energia para a gente. Nós não conseguimos quebrar as moléculas desse carboidrato. Então, por que eu preciso comer alface? Por que eu preciso ter uma dieta indispensável com esse aparecimento de fibras? Aí eu já dei a dica para vocês. A celulose, quando a gente pensa em alimentação, ela compõe as fibras alimentares. E as fibras alimentares têm justamente a importância de ajudar o nosso intestino a trabalhar, o nosso intestino a fazer o processo de digestão, certo? Então, não é porque esse elemento não vai fornecer energia para o meu corpo que eu vou deixar ele de lado. Não, é importante porque nosso intestino, ele não foi feito somente para se alimentar de proteínas ou de outros elementos. Ele precisa também de fibras para ajudar no processo de digestão, ok? Quitina. Quitina é um carboidrato que também ajuda na estrutura de alguns organismos. Por exemplo, ela está presente na parede celular dos fungos. E lembra que os fungos têm células, são seres eucariontes, são seres heterótrofos e precisam ter células com essa estrutura rígida. Só que, diferente dos vegetais, os fungos têm a parede celular composta de quitina. E não confundam com queratina. Queratina é um outro grupo de macromoléculas, que é a proteína, que vocês já devem saber, e não tem nada a ver com quitina. Quitina é um carboidrato. Onde mais, professor, encontra quitina? Você encontra quitina no exoesqueleto dos invertebrados, dos insetos. Sabe aqueles besouros que você vê com aquela cara passada rígida? Aquela barata que você pisa e aí faz aquele barulho crack? Aquele barulho que você está quebrando, aquela carapaça rígida, o que aconteceu? Pesquisando, deve ter desconfigurado ali. Aquela carapaça rígida que você pisa é justamente o exoesqueleto dela, e esse exoesqueleto é formado por quitina, o carboidrato, certo? Então, pessoal, carboidratos, monossacarídeos, principais, hexose, as hexoses, glicose, frutose, galactose e as pentoses, que vocês vão ver lá em ácidos nucleicos. Ribose, desoxirribose. Vamos para os oligossacarídeos. Os principais são os disacarídeos, que estão dentro do grupo. Alguns autores, como eu falei, gostam de tirar os disacarídeos de dentro do grupo dos oligossacarídeos, mas enfim, a gente continua considerando. Principais: sacarose, lactose, maltose, certo? Polissacarídeos, os principais: celulose, o que mais? Celulose, glicogênio, amido, quitina. Em relação à função estrutural, a quitina e a celulose, em relação à energia, o amido e o glicogênio, certo? Rapidinho, não passa. Pessoal, todos esses carboidratos, amido, glicogênio, celulose, quitina, são formados por moléculas de glicose. Todos eles são formados por moléculas de glicose. Professor, então por que que cada um tem uma composição química diferente? Por que que, inclusive, eu não consigo fazer a quebra da celulose, mas eu consigo fazer a quebra do amido? Sendo que o amido também é formado pela glicose, porque o arranjo estrutural de cada um deles é diferente. A molécula, quando ela tem a formação espacial, ela tem uma conformação diferente. E essa conformação diferente, ela tem essa natureza diferente, ela vai dar a composição química daquela estrutura diferente, certo? Aqui nós temos
a imagem de como o amido ele se organiza, como as moléculas de glicose elas se organizam. Percebam que cada bolinha dessa, pessoal, é uma molécula de glicose. Então, ela tende a ter essa conformação espacial. Enquanto que o glicogênio, ele tende a ser mais ramificado, certo? Todas essas ramificações. E a celulose, ela tende a ser mais rígida, formando como se fossem fibras mesmo. Então, as nossas enzimas, elas não conseguem acessar a glicose presente dentro da celulose, certo? Então, nós não conseguimos fazer a quebra da celulose. Próximo slide, pode passar. Aqui, só para curiosidade de vocês, como eu falei, os animais vertebrados, eles não apresentam, eles não possuem enzimas que consigam fazer a quebra da celulose. Então, como que alguns animais conseguem se alimentar somente de celulose? Por exemplo, o cupim se alimenta de celulose. Ele não tem enzimas que fazem a quebra da celulose presente na madeira. O boi, a vaca, se alimenta ali de capim. E esse capim é rico em celulose. Como ele consegue fazer a quebra da celulose? Estratégias, pessoal. Por exemplo, no boi, ele tem um sistema mecânico do estômago que consegue fazer aquela digestão mais demorada, bem mais complexa. Então, a celulose permanece ali fermentando com a atuação de bactérias. E essas bactérias conseguem, então, fazer a quebra da celulose para ele ter acesso aos nutrientes, que é a glicose dentro da celulose. E o cupim tem essa associação obrigatória com esse protozoário aqui, pessoal, que é a triconifa. A triconifa é um protozoário que possui as enzimas que fazem a quebra da celulose. Só que a triconifa, ela não consegue acessar a celulose sozinha. Então, ela precisa do cupim para que o cupim acesse a celulose e mande para ela apenas fazer a quebra. E o cupim não consegue degradar a celulose sozinho. Então, vejam, é uma associação obrigatória, certo? É uma associação mutualística, ok? Isso daí são os termos já lá da ecologia. Certo, pessoal? Vamos para mais um grupo de macromoléculas. Pode passar. Lipídios, pessoal. A própria imagem aí de atrás, né? Lipídios, eu ia perguntar para vocês onde nós encontramos os lipídios. Mas vocês já viram aí. Óleo, gordura, óleo de origem vegetal, gorduras de origem animal, certo? Próximo slide. Qual a função, pessoal, exclusiva dos lipídios? Os lipídios também fornecem energia. E, aliás, veja só, eu até fiz questão de colocar que os lipídios fornecem mais energia que os carboidratos. Os carboidratos são a primeira via de energia, a primeira fonte energética. Acabou os carboidratos, nós vamos para os lipídios. E aí, quando você está fazendo dieta, é a parte mais difícil de você perder peso. Porque nosso organismo, como eu falei para vocês, ele é inteligente e ele tem a necessidade de manter você com aquela reserva energética. Não adianta, é ralado, é difícil, mas vem já do processo evolutivo. Claro que algumas pessoas têm a tendência de não ter tanta reserva assim, mas outras, a grande maioria, tem essa tendência um pouco maior, certo? De armazenar. Então, a principal função é armazenar energia, certo? E é uma energia maior do que os carboidratos, é a segunda via de fonte energética para as células, mas também tem outras funções, pessoal, funções importantes. Os lipídios ajudam a construir a membrana plasmática das células. Quem lembra o nome do lipídio presente na minha membrana plasmática, na membrana plasmática das células? Muito bem, fosfolipídio. Ponto aí para quem respondeu. Ponto lá na matéria, tá, de biologia. Faço questão. Fosfolipídio. Fosfolipídio é um lipídio e ajuda na construção da membrana plasmática das células. Outra estrutura aí também ajuda na construção de vitaminas. Ele ajuda na absorção de vitaminas lipossolúveis, que eu coloquei aqui, vitamina D, E, K e A. Composição de hormônios, sobretudo de hormônios sexuais, progesterona, estrógeno, certo? Testosterona, são os hormônios de origem lipídica. O que mais?
com propensão mecânica. Vocês sabem que há certas regiões do nosso corpo e do corpo dos animais que exigem certa proteção em relação a impactos, certo? E esses impactos, eles são controlados através dessa deposição das moléculas de lipídios. Alô, questão? Isolante elétrico. Isolante elétrico acontece aonde, pessoal? O isolamento elétrico, dentro das nossas células, os neurônios, né? Os neurônios, eles necessitam desse isolamento elétrico. E esse isolamento elétrico é conferido pela bainha de mielina, que é uma estrutura membranosa da própria membrana plasmática, que tem uma grande construção lipídica. Isolante térmico, sobretudo aos organismos que vivem em regiões demasiadamente frias, eles precisam dessa construção, desse tecido adiposo, para evitar perder o calor para o meio ambiente, certo? Eu preciso manter meu corpo quente, principalmente os órgãos internos, o centro do meu corpo, e esse centro corpóreo, para que ele se mantenha aquecido, eu vou ter essa reserva, essa camada de gordura, para que eu não perca tanto o calor para o meio ambiente. Impermeabilização vai evitar a perda de água. Aonde vai acontecer isso? Em plantas, que vai ter uma camada pequena de cutícula para justamente impedir essa permeabilização, impedir, na verdade, a perda de água, vai impermeabilizar. Mas eu vou ter também a impermeabilização de penas e pelos de animais que vivem aonde, pessoal? Em ambientes aquáticos, certo? Eu já vi cair questão no Enem sobre o derramamento de óleo, de petróleo nos oceanos. E o que que acontecia? As aves aquáticas e alguns mamíferos, eles eram resgatados, levados para o centro de triagem, através de veterinários, eles faziam a higienização desses animais. Lavavam as aves, né? Porque eu preciso de um sabão para tirar esse petróleo, esse óleo extremamente viscoso. Só que, pessoal, como eu falei, os lipídios, eles têm essa função de impermeabilizar. Se eu estou limpando as aves, tirando o petróleo, porque ela não pode ficar com petróleo, obviamente, eu estou tirando também a camada de impermeabilização dessas aves, desses mamíferos. Se eu tiro a camada de impermeabilização, o que vai acontecer? Essa ave não vai ter mais aquela camada impermeável. Se eu tiro essa camada impermeável e jogo a ave de volta para o ambiente aquático, ela vai afundar e vai morrer afogada. Então, o que que precisa acontecer? Eu preciso que essa ave fique por pelo menos alguns dias se recuperando e repondo a camada de lipídios das penas dela, certo? Então, eu não posso devolver um animal que teve ali contato com petróleo e eu tirei esse petróleo através do uso de sabão, que eu vou tirar também aquela camada de impermeabilizante, ok? Então, função também importante para os lipídios é essa impermeabilização. Impermeabilização só desses animais que vivem em ambientes aquáticos? Não, pessoal. Nós também temos a nossa camada impermeabilizante na nossa pele constituída por lipídios. Pessoas que têm a pele muito seca sentem que a pele é mais frágil, né, entre aspas. Justamente por quê? Porque não existe essa produção de lipídios numa quantidade suficiente. Entretanto, outras pessoas tendem a ter uma pele mais oleosa por conta dessa produção um pouco maior de lipídios na pele. Mas é importante que haja essa produção lipídica, certo? Flutuabilidade, isso daí se aplica aos organismos aquáticos, ok? Nós temos os organismos aquáticos que precisam flutuar. Então, eles utilizam reservas de lipídio para acontecer essa flutuação. Os patos, eles têm uma camada de gordura bem ali na região peitoral, que tem contato com a água, como se fosse realmente uma boia. E essa camada, ela ajuda na flutuabilidade. Tubarões, são elasmobrânquios, tubarões, arraias, eles tendem a ter, em vez de ter a bexiga natatória, que os peixes têm, parece uma bexiga mesmo, eles têm a deposição de óleo no fígado. E essa deposição de óleo ajuda na flutuabilidade, certo? Pode passar, por favor.
Em relação à classificação, pessoal, meu tempo já está acabando, quer dizer, ainda tem uns minutinhos, mas vamos lá. Em relação à classificação, nós temos aí alguns grupos de lipídios. Quais são esses grupos? Nós temos os primeiros, os triglicerídeos, que são as classes mais que vocês conhecem. Triglicerídeos são moléculas orgânicas de natureza lipídica, tem a natureza também hidrofóbica. Todos os lipídios são hidrofóbicos. Eles tendem a não se misturar com a água, ok? E são formados por três moléculas de ácidos graxos. Vocês já viram isso aqui agora, com a professora Thaís. E uma molécula de glicerol. O glicerol é um álcool e ele vai formar, através de ligações éster, o meu triglicerídeo, certo? Então é uma molécula de ácido graxo longo e uma molécula de glicerol. Uma só? Não, pessoal, são três. São três moléculas de ácidos graxos, ok? E aí, dependendo da saturação, o que é saturação que vocês acabaram de ver com a professora Thaís? O que é saturação? O que é uma molécula saturada? Uma molécula aqui só possui ligações simples entre os carbonos. Muito bem. E uma molécula insaturada? Possui uma ligação dupla, ou duas, ou uma ligação tripla? Exatamente. As insaturações, ou as moléculas insaturadas, apresentam uma dupla ligação. E isso, quimicamente, faz com que a molécula tenha a formação de ângulo. E esse ângulo vai fazer com que a interação entre as moléculas seja maior ou menor. Se eu não tenho nenhuma dupla ligação, eu vou ter moléculas saturadas, portanto elas vão tender a ter uma maior interação entre os átomos. Isso significa que a temperatura ambiente vão se mostrar como sólidos, certo? Próximo slide. Vão se apresentar a temperatura ambiente como sólidos, são as gorduras, ok? Exceção, professor, exceção é ali o óleo de coco. O óleo de coco, ele apresenta cadeias carbônicas saturadas, certo? Por quê? Porque normalmente os óleos de origem vegetal, eles tendem a ter cadeias carbônicas insaturadas. Cadeias carbônicas longas com insaturações. Por isso que a temperatura ambiente, os óleos se mostram líquidos, certo? Porém, o óleo de coco, que é um óleo vegetal, ele tem a cadeia carbônica saturada, uma cadeia longa, ok? Eu até coloquei aqui, ó. Os saturados são mais maléficos à saúde por conta da aterosclerose, ok? Infarto do miocárdio e todos os outros problemas em relação à deposição de ácidos graxos presentes no interior das veias. Senão eu não vou ouvir. O aquecimento. Como é o nome mesmo? Cristal, é claro, cristal. Toda vez eu esqueço. A Cristal me perguntou aqui o que acontece quando eu fervo, quando eu aqueço um óleo que eu acabei de falar que é insaturado. Se eu aquecer o óleo, ele vai perder essas duplas ligações. Ele vai tender a perder, ele vai acrescentar hidrogênio. Então, se eu aqueço um óleo, ele perde a característica, entre aspas, saudável dele. Por quê? Porque ele vai perder aquelas duplas ligações. E essas duplas ligações são importantes justamente para a composição dos lipídios bons dentro do meu corpo, certo? Eu tenho ali os óleos, que são saudáveis em comparação a gorduras, por conta das duplas ligações, das insaturações, e essas insaturações compõem essas moléculas, que estão presentes dentro dessas moléculas. Agora, se eu utilizo um óleo e aqueço ele, eu vou estar fazendo com que essas insaturações deixem de estar presentes, certo? Então, não adianta eu comprar um azeite extremamente caro, um azeite de oliva, que é muito bom, inclusive para a saúde, se eu utilizo ele no aquecimento, na fritura, vou fritar peixe, vou fritar carne, não adianta, certo? Então, os óleos, para benefícios da saúde, eles devem ser consumidos de forma crua, ou seja, sem que haja o aquecimento,
ok? Pode passar. E aí nós temos outra classificação, nós temos fosfolipídios e carotenoides. Os fosfolipídios, como vocês falaram agora, são os componentes da minha membrana plasmática, os principais, certo? Nós temos outros lipídios dentro da membrana plasmática? Temos. Acho que vai dar tempo de falar sobre ele. Mas o principal é o fosfolipídio. E nós temos também os carotenoides. Os carotenoides é um outro grupo de lipídios que são responsáveis, são precursores do retinol, que vai dar origem dentro das células à vitamina A. Extremamente importante nas células da minha retina para a visão. E aí, quando vocês forem ver ali vitaminas, vocês vão ver que a ausência, a deficiência da vitamina A causa cegueira, a famosa cegueira noturna de algumas pessoas. Próximo slide. Pode passar. Aqui a minha membrana plasmática, lembra que ela é uma bicamada fosfolipídica, porque ela tem uma região polar, que vai ter contato com a água tanto no meio extracelular quanto no meio intracelular, então ela tende a formar essa barreira, por isso que ela é dupla, por isso que ela tende a ter essa conformação dupla. A região central, ela é hidrofóbica, a região onde estão as caudas, especificamente dos ácidos graxos, e a região superior, que seria a cabeça do fosfolipídio, é a região onde tem ali o fosfato, certo? Vejam, pessoal, que eu tenho uma cadeia reta e uma cadeia que tem essa curvatura. Por quê? Porque exatamente aqui nessa curvatura tenho uma dupla ligação, uma insaturação. E isso é importante para manter a fluidez da membrana plasmática, ok? A membrana plasmática, ela é fluida. Próximo. Próximo slide. Cerídeos são as esteiras, são os lipídios. São os lipídios mais insolúveis em água e são utilizados para justamente impermeabilizar superfícies, certo? Junto com outros lipídios. Por exemplo, as aves marinhas, elas utilizam glândulas do bico para secretar as ceras. Não pode confundir com a glândula uropigiana, presente na cauda, que também secreta gordura, mas ambos têm a mesma função, ajudar a impermeabilizar. Cera de abelha, colmeia, também é um cerídeo. Cera presente no nosso ouvido, também precisa ser produzida justamente para impermeabilizar e, por favor, auxiliar na condução do impulso nervoso, certo? Impulso nervoso não, o impulso mecânico das ondas sonoras. Próximo. Os esteroides são os lipídios com a característica, o principal deles é o colesterol. O colesterol, ele sempre é um vilão, né? Nós sempre vemos ali como vilão, mas não necessariamente, porque nós precisamos de colesterol para construir, junto com os fosfolipídios, as nossas membranas plasmáticas. A membrana plasmática das células, ela precisa de algumas regiões um pouco mais rígidas, e essa rigidez, ela é conferida pelo colesterol. E o colesterol, ele é precursor de hormônios sexuais. Olha só. Cadê? Não coloquei? Não, mas eu vou falar. O colesterol, ele é o precursor dos hormônios sexuais. A partir desse núcleo aqui, desse núcleo de átomos de carbono, de uma cadeia fechada, ele vai construir os hormônios sexuais. Progesterona, testosterona, estrógeno, todos esses hormônios sexuais têm origem a partir do colesterol, certo? E outra informação importante é que o colesterol, ele tem origem apenas animal, pessoal. Então, quando vocês virem lá propagandas de óleo, de margarina, falando 0% colesterol, você vai dizer, é óbvio que é 0% colesterol, porque o colesterol não tem origem vegetal, ele só é de origem animal, certo? Colesterol é vilão? Em excesso, sim, mas ele é importante para a construção de algumas estruturas do nosso organismo. Membrana plasmática e os hormônios sexuais, certo? Cadê? Pode passar, por favor. E aí nós temos os colesteróis HDL e LDL. São lipoproteínas. Essas lipoproteínas, elas ajudam a transportar o colesterol dentro do nosso organismo. Pessoal, dica para decorar HDL e LDL, quem é o bom, quem é o ruim.
Vocês sabem quem que é o bom e quem que é o ruim? Alô, pessoal? Quem que é o bom? Aí, o HDL ou o LDL? O HDL, né? O HDL, mas como que eu sei? Porque hoje Deus livra. Se hoje Deus livra, é porque ele é bom. E o LDL é ruim por quê? Porque logo Deus leva. Então, se logo Deus leva, é porque ele é muito ruim. Não é muito bom, ok? Mas o que significa? Significa lipoproteína de baixa densidade. Lipoproteína de baixa densidade é uma lipoproteína que tem muito colesterol, que tem muito lipídio. E se eu tenho muito lipídio, eu vou ajudar na deposição nas minhas artérias, nas minhas veias. E isso vai trazer uma série de consequências para o meu organismo, certo? E o HDL, hoje Deus livra. Hoje Deus livra é uma lipoproteína de alta densidade. Ela tem um pouco menos de lipídios, ela tem mais proteínas, por isso que ela tem uma densidade um pouco maior. Se ela tem densidade um pouco maior, ela vai ajudar a tirar de circulação o colesterol presente na minha corrente sanguínea, certo? Então, HDL, hoje Deus livra, é bom. LDL, logo Deus leva, ruim, ajuda na formação das placas de gordura dentro das nossas veias e artérias, certo, pessoal? Pessoal, meu tempo acabou, espero que vocês tenham aproveitado uma parte da aula. Foi um imenso prazer estar aqui com vocês, espero, né, que eu seja convidado mais vezes. Vamos só fazer a última foto, vamos lá, rapidinho, levantando a mão, rapidinho para a gente ir embora. Só a última foto, fazendo bem bonito a mão para cima aí, vamos lá, no 3, hein? Pode falar no 3 aí, vem ele, falou? Vamos lá, 1, 2, 3, vem ele! Aê! Obrigado, meus amores, um bom retorno. Obrigado, Carmela Dutra.